Bom, então boa noite a todas e todos que estão acompanhando, que estão assistindo aí o seminário sobre a formação do conceito de reflexo, o livro do Canguilhem, que está sendo traduzido e que a gente está discutindo, vai começar a discutir hoje o livro e também algumas opções da tradução. Eu vou começar esse seminário de hoje passando para o Caio Padovan, que também está fazendo o pós-doutorado na PUC Paraná, sob a supervisão do Francisco Boca. O seminário dele é quinzenal, também às quartas, assim como o meu, e vão intercalando os dias. Eu vou passar para ele falar um pouquinho e depois eu peço para o pessoal se apresentar e a gente começa, então, a discussão do texto. Boa noite aí para todo mundo e vai lá, Padovan. Bom, começo aqui agradecendo, né, a abertura do Caio Sou. Como ele disse, né, eu vou estar oferecendo um seminário quinzenal que vai intercalar com o seminário de leitura do conceito de reflexo do Jorge Canguilhem, mas o tema é, digamos assim, um tanto quanto diferente, né? Eu vou trabalhar sobre a história e a filosofia da psicanálise, e mais precisamente, né, vou tentar ser bem breve aqui, sobre a história da consolidação, da formação disso que a gente chama no Brasil a tal filosofia brasileira da psicanálise, né? Então, é um campo de investigação filosófica que vai se consolidar a partir dos anos 80 e que vai ter como uma importante fonte de inspiração uma certa tradição francesa de leitura de textos filosóficos, né? Então, bom, vou ser bem breve para não tomar muito tempo, né? A gente ainda vai escutar aí os colegas, né? Então, né, fico por aqui e deixo o convite, né? Então, espero aí que a gente tenha uma boa sessão hoje. Obrigado, Padovan. Vai lá, Francisco Boca, por favor, Boa boa noite. noite. Boa noite, Caio. Boa noite a todos. Bom, eu tenho mais a agradecer do que qualquer outra coisa, né? Eu fico muito feliz com o projeto que a gente está desenvolvendo, especificamente esse, como o Caio Souto disse, é um projeto de orientação, de supervisão de pós-doutorado, os dois projetos que vocês ouviram aí, né? Um relacionado à psicanálise, o foco em psicanálise, e o outro na recepção de Freud pela filosofia, e o outro na tradução da tese doutoral em filosofia do Canguilhem. Esses dois projetos se encaixam, então, no, numa linha de pesquisa, né, aqui na PUC Paraná, uma linha de pesquisa que recebe o nome de Filosofia da Psicanálise, e, portanto, envolve um trabalho de epistemologia das ciências, né? E daí vocês entendem, então, a articulação entre esses dois projetos, de um autor específico, que é Canguilhem, e de um tema específico, que é a recepção da psicanálise pela filosofia. Evidentemente que a articulação mais miúda, né, mais detalhista, vai acabar ficando clara ao longo da apresentação dos seminários. E lembrando, então, que esse material, não só esse, que está indo para o YouTube também, sendo disponibilizado para consulta e divulgação, como também todo o material que a gente já tem anterior, que começou, né, coisa de um ano atrás, 2 anos atrás, o tema da epistemologia de Canguilhem foi sendo introduzido aos poucos, depois passou pela pesquisa também pós-doutoral do Vinícius Armiliato, e agora o Souto e o Padovan. Então, eu agradeço muito que, assim, é o prestígio, né? Eu acho que o fato da gente estar recebendo esses dois grandes pesquisadores aqui em Curitiba e mais na nossa linha, é para nós um motivo de orgulho e, né, de anabolização do nosso trabalho. Então, eu felicito e agradeço a vocês dois e ao Vinícius
pela boa vontade e pela competência, né, desses projetos que estão sendo desenvolvidos no momento. É isso aí. Vamos lá. Valeu, Boca, obrigado. E eu também tenho certeza que para mim vai ser muito produtiva essa passagem aqui com vocês no grupo da PUC Paraná, junto com o Vinícius, que está desenvolvendo pesquisa já tem um tempo, o Padovan agora conhecendo também. E vou passar rapidinho só para vocês falarem de onde são, para a gente conhecer um pouco quem são vocês que estão aqui fazendo o seminário, né? Se o Vinícius quiser começar, ele que também é da casa, para se apresentar para o pessoal aí também. Bom, então, estou bem feliz de estar aqui para acompanhar esse seminário teu, Caio, de estudo desse livro do Cangrian, essa publicação da tese de doutorado dele. Me interessa muito, porque eu tenho pesquisado o Cangrian nos últimos tempos, né? Sou aqui meio. Estou bastante vinculado com a PUC nos últimos anos, então trabalhei, né, até o ano passado, repassado numa pesquisa de pós-doutorado. Sobre ganglia e psicopatologia, que é um pouco a minha área de trabalho. Estou aqui em Curitiba e é isso. Acho que. E tem esse grupo, né? Aproveitar para convidar o grupo de estudos que a gente faz, está lendo alguns trabalhos específicos do ganglia, que também acontece toda quarta, quinzenalmente, quartas-feiras, às 5h30 até às 7h. Então, é um grupo que tem acontecido nos últimos anos. E é isso. Sejam bem-vindos todos. Teremos um semestre muito. Que tenhamos um semestre produtivo. Sem dúvida teremos. Valeu, Vinícius. Obrigado. A Luana está dizendo aqui que não pode abrir a câmera e está se apresentando, que veio a convite do Felipe Sampaio para conhecer mais sobre os estudos que envolvem filosofia. Agradeço a oportunidade de aprender com vocês. Obrigado. Aí, então, acho que quem puder falar bem brevemente, né, só de onde é e cada um aí, Eu se não quiser começo, ligar a eu câmera, começo. tudo bem. Vai lá. Mas boa noite, professor. Me chamo Felipe Sampaio, sou da Universidade Federal do Pará, faço doutorado em psicologia social aqui, mas sou formado em filosofia, fiz mestrado em filosofia também. O meu contato com filosofia e interesse é de filosofia francesa, Michel Foucault. Então, é isso. Boa noite a todos. Legal, Felipe. Obrigado. Boa noite a todos. Meu nome é Gabriel. Eu queria agradecer pela possibilidade de participar do seminário. Eu sou professor da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia e trabalho com os componentes de anatomia humana e fisiologia humana. E aí, no doutorado, eu trabalhei com história da ciência, fiz doutorado em educação e aplicada ao ensino desses componentes. E tenho me apropriado um pouquinho do Ludwig Fleck, que acho que aí foi mais fácil fazer essa transposição para o ensino, e minha preocupação mesmo direta é com o ensino, e aí eu queria ver se com o Jorge Candelém, que eu comecei a ler, se eu consigo fazer alguma passagem para aplicar nas minhas aulas alguma das dimensões epistêmicas. Tá? Era isso, tenho muito interesse. Obrigado pela possibilidade e pela acolhida. Muito legal, Gabriel. Gosto muito do Fleck também. Depois a gente pode trocar umas ideias aí. Quem mais quiser falar, fica à vontade. Boa noite, professor Caio. Primeiro, obrigado pela oportunidade, né, de participar do seminário. Meu nome é João, sou doutorando da PUC de Curitiba, e dentro da linha de pesquisa filosofia da psicanálise, e o meu orientador é o professor Eduardo Ribeiro da Fonseca, que também é da linha de pesquisa em filosofia da psicanálise. Obrigado. Obrigado, João. Boa noite. Meu nome é Maílson Cabral. Eu sou doutorando do programa de Ciências da Religião da Universidade Católica de Pernambuco. E na minha tese de doutorado, estou desenvolvendo um pouco da história epistemológica da minha área de estudos, né? Que eu sou graduado, fiz mestrado também em Ciências da Religião. E desde o mestrado trabalho com análise do discurso de linha francesa, leia-se Michel Pecher. E à medida que eu fui estudando os textos de Pecher, eu fui encontrando muito do pensamento que ele se referia a Canguilhem. E aí resolvi estudar Canguilhem e estou aqui. É isso. Legal, Boa Maílson. noite. Boa noite a todos. Me chamo Hugus, eu sou
natural do interior paulista, mas vivo no Rio de Janeiro, onde eu fiz o mestrado na UFRJ em Spinoza. Eu trabalhei a questão da verdade em Spinoza. Eu nunca estudei, de fato, Kant e Guillem, e vir a saber desse seminário de estudo através de uma postagem no Facebook do professor Maurício Rocha, da PUC, e vi essa uma oportunidade para ler Kant e Guillem, que me interessa, sou curioso para ler. E aí agradeço a oportunidade também. Beleza. Boa noite. Me chamo Murilo, eu sou doutorando do Instituto de Medicina Social da UERJ, num programa de pós-graduação em saúde coletiva, sou psicólogo, e tenho estudado a recepção de Kant e Guillem no Brasil. Então, meus interesses vão por aí. A leitura principalmente do normal e patológico pelos sanitaristas, né, que pensaram a reforma sanitária, mas não só isso, também os psicanalistas e outros atores aí, principalmente da década de 70 e 80. E aí recebi a divulgação por WhatsApp, porque as pessoas sabem que eu tenho esse interesse em Kant e Guillem, achei super legal. E, enfim. Muito bom, Murilo. Muito interessante sua pesquisa. Depois também quero conversar mais com você sobre isso. Muito legal. Quem mais quer falar? Boa noite, Caio. Me chamo Carlos. Estou aqui de Portugal. E, na verdade, eu terminei minha graduação em 96 na UERJ e tive que me afastar da academia para ganhar dinheiro. Só que fiquei sempre presente, né, principalmente desde a época ainda da graduação, nos estudos de Deleuze. E aos 14 anos eu voltei de uma forma sistemática, mas ainda outsider, a aprofundar um pouco mais em alguns conceitos de Deleuze, e não só Deleuze, mas a galera da desconstrução francesa, né? Como diz o Paulo Arantes, né? O pessoal da ideologia francesa. E aí, agora eu me reformei, e aí vim aqui para Portugal e estou fazendo um mestrado na Universidade do Porto, trabalhando uma pesquisa que é o conceito de diferença em Deleuze, atravessado pela experiência de Fernando Eligny, em especial com as crianças autistas não verbais. E o objeto de pesquisa que é atravessado essa temática tem muito a ver com a questão da possibilidade de pensar novas formas de vida fora de um padrão hegemônico de normalidade. Daí o Kant e Guillem atravessa, principalmente no normal e patológico, fundamentalmente essa questão da normatividade, da normalidade. Então, daí eu estou aqui muito interessado em te ouvir. Tenho te acompanhado já há algum tempo, já pelo Conexões Filosóficas, então é mais uma oportunidade para te ouvir, que é muito bom. Obrigado, Carlos. Obrigado por compor aqui com a gente também. O Geraldo está escrevendo aqui, da UFES, graduando de Filosofia. Eu nunca estudei Kant e Guillem, mas já ouvi algumas palestras sobre ele. Obrigado pela oportunidade. Legal, Geraldo. Tem mais alguém que queira falar? Acho que tem pessoas que não falaram ainda. Mas também. Boa noite. Não... Vai lá, quem é? Boa noite, me chamo Júlio Facchini. Júlio. Sou psicólogo e mestrando do programa de filosofia da PUC Paraná, na linha de pesquisa e filosofia da psicanálise, aqui em Curitiba. Sou orientando do professor Francisco Boca, pesquiso a relação entre a religião e a neurose obsessiva. E participo do grupo de estudos em Georges Kant e Guillem, do professor Vinícius Armiliato, desde 2019. Ótimo, obrigado, Júlio, também. Prazer conhecê-lo também. Caio, então, antes de, se você já for começar, só fazer uma nota que a gente esqueceu. Claro. Na verdade, essas atividades que foram divulgadas até agora são as atividades da quarta-feira, ou seja, o grupo de estudos do final da tarde e os seminários, do Caio, os seminários da tarde, do começo da noite. Lembrando e convidando a todos que na terça-feira há um seminário também
com essa característica de ser coletivo, com participação de vários professores, que no momento começa às 17 horas e vai... começa às 5 da tarde? Começou a semana, vocês lembram? Às 5 às 8, né? Às 5 às 8, isso. E no momento ele está sendo ministrado pelo professor Oswaldo Giacoia, por mim e pelo Eduardo, colega da linha. Né? Bom, agora o Oswaldo também é um colega da linha que foi incorporado ao nosso programa recentemente. E só lembrando que a relação entre todos esses temas é muito grande, uma vez que a ementa do nosso seminário é trabalhar Totem e Tabu, de Freud, focando o conceito de fetichismo, ou seja, a história do conceito de fetichismo, como conceito fundado no século XVIII até Auguste Comte. E depois desse recorte histórico, como ele foi, incorporado por Freud para compor o texto Totem e Tabu, que traça, como ele mesmo diz, a história, a fundação das religiões, né? Ou da religião monoteísta e tal. Então, esse seminário ele é aberto, apesar de ser um seminário para mestrandos e doutorandos, ele é aberto. E qualquer, como eu vi das manifestações aí, há muitos interesses, muitas pessoas interessadas poderiam querer assistir esse seminário também. Aí eu pediria para você, Caio, um jeito de linkar essa gente com, ou né, todo o seu público daqui, com o endereço do seminário da terça-feira também. E serão todos muito bem-vindos e tenho certeza que a contribuição vai ser muito boa também. Era isso. Ótimo. Depois eu faço... A gente prepara um e-mail com todas as atividades do terça e da quarta e eu repasso para todos, inclusive os que não estão aqui também. Agora está mais fácil, porque tem aquele link permanente... Não precisa ficar renovando a cada semana, né? Então, uma vez que a pessoa recebeu, toda terça-feira e quarta-feira eles podem entrar nas atividades sem problema. Bom, vamos lá, então. Beleza. Alguém mais quer se apresentar? Boa noite. Meu nome é Marcos Bruno, eu sou de Goiânia. Recentemente defendi a minha dissertação também em Canguilhem, só que associada à ideia da crítica que ele fez à psicologia. Minha formação é em psicologia e atualmente estou me graduando também em filosofia pela Universidade Federal de Goiás. E estou me sentindo muito entusiasmado com esse seminário, porque Canguilhem é um autor que eu pretendo desenvolver pesquisas futuramente associadas à epistemologia da psicologia. Muito obrigado. Valeu, Marcos. Muito bom. Bom, se não tiver mais ninguém que queira se apresentar, a gente pode dar início. Então, a Fátima está dizendo aqui, ela está se atualizando nas leituras, tal, se apresentando aqui também, teorias das ciências humanas, cadeia da UFR, sobretudo a ecologia mineral, é isso? Mental, ecologia mental, né? O Gregory Bateson, é isso? Não sei. Obrigado, Fátima, também por estar aqui com a gente. Então, vou fazer assim, vou compartilhar só a tradução e vocês receberam também o original em francês, né? E aí vocês podem ir cotejando, se vocês quiserem, com o original. Eu já agradeço especialmente ao Padovan, a gente tem trocado algumas figurinhas aí sobre termos, sobre a tradução. Eu vou abrir aqui para compartilhar. Acho que é o conceito. Deixa eu ver aqui onde é que está. Aí. Vocês conseguem ver aí? Está compartilhando o texto? Sim, já entrou. Sim. Ótimo. Eu queria primeiro fazer uma breve nota explicativa sobre a opção de tradução, né? Eu optei por fazer, pelo menos tá, a opção que eu tenho, pode ser que vocês me convençam de mudar, né? Mas eu optei por fazer uma tradução chamada estrangeirizante, que é aquela que prefere manter o ritmo do texto no original para que o leitor do texto na língua de chegada se aproxime o máximo possível
do autor na língua em que ele escreveu. Então, isso perde um pouco em estilo literário, né, da tradução, mas, a meu ver, o ganho está no rigor do tratamento de certos termos, né? E tem algo, a gente vai, talvez possa discutir um termo ou outro, mas o Padovan, inclusive, já me fez algumas observações aqui sobre algumas opções que me foram muito valiosas. Algumas eu incluí, outras eu pensei, outras eu mantive, a gente pode discutir, a tradução está em processo, né? Então, essa nota sobre a tradução. Sobre o texto do Canguilhem, é um texto de 55, ele foi defendido como doutorado dele em 55, e é um texto que ele é de difícil acesso, né? A edição que tem, ele teve essa primeira edição logo que ele defendeu, depois teve uma outra edição, um pouco depois, e que está esgotada, né? As duas edições do texto lá na França estão esgotadas. Tem nas bibliotecas, mas para comprar, por exemplo, já não consegue comprar, só se for de segunda mão. Mas tem o PDF, né? Então, para a gente ler agora, a gente tem um PDF, mas é de difícil acesso o livro físico. Além disso, ele não tem tradução integral para nenhuma língua, pelo menos eu não encontrei, nem no inglês, né? Tem uma coletânea que o François Delaporte fez com vários textos do Canguilhem, que, tirando o Normal e o Patológico, que é um texto que tem a tradução integral para o inglês, com aquele prefácio famoso do Foucault, dos anos 70, tirando esse texto, o Canguilhem não tinha nenhuma outra obra publicada integralmente. Depois saiu o Conhecimento da Vida e outras coletâneas, mas faltou essa. Essa aqui não tem tradução para o inglês. Eu acho que é por conta da especificidade do assunto, né? Porque parece que é um assunto muito circunscrito a um domínio da história da fisiologia. Mas eu acho que, por outro lado, essa especificidade ela foi muito bem encontrada pelo Canguilhem. Ele ataca um problema em história da fisiologia a partir do qual é permitido retraçar, de um certo ponto de vista, a própria história da filosofia, né? E também da psicologia, da fisiologia e das ideias, de um modo geral. E daí ele consegue abrir, lá no fim do livro, para questões políticas, inclusive, né? E com isso a gente tem um exemplo do que é a epistemologia histórica, tal como o Canguilhem pratica, né, a partir desse livro aqui. Então, eu acho que esse livro tem vários interesses, né? Um deles é para quem se interessa pelo autor, pelos temas, mas também para quem se interessa por todos esses outros temas vizinhos a esse, da história da fisiologia. Por isso que eu me propus a enfrentar essa tradução, né, e também tentar escrever um pós-fácio, uma introdução, alguma coisa relacionada a esse texto do Canguilhem. No prefácio, hoje eu preparei para a gente ler o prefácio e a introdução. O prefácio é bem curto, ele tem duas páginas só, e a introdução é curta também. Depois, os próximos capítulos, talvez a gente tenha que avançar um pouco mais rápido na leitura, não sei como que a gente vai fazer, mas eu preparei para terminar esse semestre. Não sei se eu me adiantei, se vai ser possível, mas eu gostaria de tentar terminar, pelo menos, a primeira demão, né, dessa tradução nesse primeiro semestre. Aí, talvez uma nota ou outra, né, e a introdução para depois, e a revisão e tal, mas eu queria tentar terminar esse semestre. E aí, hoje, eu fiz o prefácio e a introdução, que foi o que eu mandei para vocês, só que o texto que eu mandei, eu já mexi nele em algumas coisas. Então, por isso que eu abri aqui, né, o que vocês receberam está praticamente igual, mas tem algumas mudanças que eu fiz, que também a gente pode discutir essas mudanças. Esses dois primeiros parágrafos desse prefácio, eles, para mim, são de extrema importância, e uma evidência disso é que o próprio Canguilhem utiliza os mesmos dois parágrafos num livro posterior, que é uma coletânea que se chama A Ideologia e Racionalidade na História
das Ciências da Vida. Eu não sei por que, na tradução lá da edição 70, eles suprimiram o termo história do título. Ficou Ideologia e Racionalidade nas Ciências da Vida. Mas o título correto é Na História das Ciências da Vida. Eu, aqui nessa tradução, vou tentar manter, né, o mais possível os termos e a ordem, né, como o autor apresenta esses termos. Então, história é um termo muito importante, né? Não sei como se suprimiu isso, mas, enfim, é uma outra discussão. Mas lá, no prefácio dessa outra obra, o Kang Lei, ele repete esses dois parágrafos. E aqui, nesses dois parágrafos, é como se ele definisse, de uma maneira bem lapidar, né, sem desenvolver muito, a sua postura vitalista, o seu vitalismo característico, e mostrando que esse vitalismo, dizendo que esse vitalismo não é o mesmo vitalismo da escola vitalista, né, francesa do século XVIII, mas é ainda um vitalismo. Também não é o do Thomas Willis, que é o autor principal desse texto, mas é ainda um vitalismo. E eu acho que esses dois parágrafos são muito importantes por isso. Aí eu vou ler. Pode ser assim? Eu vou lendo e a gente vai pontuando, comentando. Quem quiser abrir o microfone para falar também, fica à vontade. Pode ser assim? Pouco importa sermos ou não tidos por vitalistas. Seja qual for a apreciação que se queira atribuir a esse adjetivo. Na primeira versão dessa tradução, eu não tinha usado esse nós majestático, né, que é falar em primeira pessoa no plural, com uma autorreferência, mas aqui eu acabei cedendo, porque depois esse nós vai continuar, e o estilo do Kang Lei, ele usa muito esse nós, ele está quase sempre falando nessa voz, né? Pouco importa sermos ou não tidos por vitalistas, seja qual for a apreciação que se queira fazer a esse adjetivo. A rigor, o termo vitalista só deveria ser usado para designar uma teoria biológica ou uma filosofia de biólogo, se tal empreendimento fizer algum sentido para ele, ao biólogo, né? E não uma filosofia da biologia, único empreendimento possível para um filósofo, ainda que frequentemente confundida com uma biologia de filósofo, projeto monstruoso. Aqui tem já quatro coisas que ele distingue, né? Uma teoria biológica, uma filosofia de biólogo, que ele chega quase a identificar de um lado, depois tem uma terceira, que é a filosofia da biologia, e é nesse daí que ele diz que ele está empenhado, né? Nessa filosofia da biologia, e, por fim, uma biologia de filósofo. Essa quarta é que ele dispensa, mas é a que ele acha que é o que comumente se pratica, né? Então, aqui ele está querendo desfazer, primeiro, o que seria um equívoco, né, monstruoso, adotar uma biologia de filósofo. Qual que é esse equívoco? Quando o filósofo quer apresentar, a partir das suas categorias filosóficas, as regras de uma biologia. Isso, para ele, é monstruoso. O que seria o permitido fazer? E é esse que é o vitalismo dele. Uma filosofia da biologia, que não é nem essa biologia de filósofo e também não é a teoria biológica ou o pleonasmo da teoria biológica, que seria uma filosofia de biólogo, que é quando o biólogo tenta apresentar a teoria científica como sendo uma filosofia. É interessante, e aqui é bastante importante, eu acho, essas distinções, e fica bem claro o estilo dele, que é muito conciso, o estilo do Kang Lei, né? A forma como ele apresenta os problemas, a gente fica lendo e lê outros textos, até entender por que ele condena a biologia de filósofo, por que, por outro lado, ele diz que a biologia em si também ela não pode derivar naturalmente uma filosofia da biologia, porque é preciso uma filosofia da biologia, né? Esse é o único empreendimento possível para um filósofo. Então, é um livro de filosofia, esse daqui, é um doutorado em filosofia, mas que se serve daquilo que foi construído historicamente pelas ciências biológicas, pela fisiologia que está se constituindo ainda, né? Até o final do século XVIII. Dali para frente é que ela passa a se integrar, essa teoria do reflexo, numa fisiologia, né? Ainda no 18 ainda não existe isso. Ele está fazendo a história
disso a partir de uma perspectiva que não é meramente biológica. Por isso que ela pode comportar esses elementos extrínsecos à ciência. E daí vocês podem se lembrar daquele texto sobre o objeto da história das ciências, que é um texto fundamental do Canguilhem, que lá ele define o objeto da história das ciências como algo heterogêneo ao objeto das ciências. Então, depois, quem quiser aprofundar mais para entender esse parágrafo, eu acho que esse texto ele é um texto fundamental, né? Porque lá ele diz, a história das ciências, o objeto da história das ciências não é o mesmo da ciência, né? O objeto da história, eu acho que esse texto é um texto que tem como objeto a história das ciências, e não a ciência. Por isso que essas distinções todas que ele faz. E aí vem depois esse período em que ele diz, interessar-se por uma família de pensadores e fazê-la parecer viva. Eu queria insistir nesse termo vivo, porque o Canguilhem gosta muito de usar essa questão da vitalidade de um pensamento, né? O vitalismo é isso. Tem um outro texto, Aspectos do Vitalismo, também, que ele fala isso, né? Revigorar, revitalizar, às vezes rafraîchir, que é melhor traduzido por... revigorar, talvez seja uma boa tradução, reavivar, né? Todos esses termos dizem respeito à forma como ele constrói a própria frase, né? Dizendo que esse vitalismo, ele permanece vivo. Estando ele vivo, ele não é o mesmo, né? Porque é óbvio que ele tem de se transformar daquele vitalismo do século XVIII, né? Então, interessar-se por uma família de pessoas, fazê-la parecer viva, quando muitos a creem morta, não leva obrigatoriamente à identificação mágica com ela. Quer dizer, ele está aqui dizendo que ele está reconstituindo, de certo modo, a história de uma teoria fisiológica que nasce em autores vitalistas. Essa teoria vitalista, para as ciências biológicas contemporâneas, é tida como morta. Por outro lado, ele tenta fazer reviver esse vitalismo e não se identificar com ele tal como ele existiu no período em que ele reconstitui no texto. Caio, diga. Nesse caso, então, nessa frase, ele já estaria estabelecendo a noção de descontinuidade no que ele está fazendo, né? Implicitamente já é isso. Concordo, Maílson. Com certeza. O vitalismo conhece descontinuidades e a história das ciências conhece descontinuidades. Só uma questão aqui, que só por esse parágrafo a gente não consegue apreender. Mas isso é uma discussão entre os... O François Delaporte tem um texto maravilhoso comparando o conceito de descontinuidade em Bachelard e Canguilhem, que depois ainda vem o Foucault. Aí no Brasil a gente tem o texto do Roberto Machado, Ciência e Saber, que foi o Foucault que orientou. O primeiro capítulo inteiro é dedicado ao Canguilhem, e depois o segundo aí é o Foucault, e ele faz a comparação entre a descontinuidade em epistemologia histórica e a descontinuidade na arqueologia foucaultiana, que é bem interessante também, né? Mas o que eu queria falar é que a descontinuidade no Canguilhem, ela nunca é um corte absoluto, e isso tá aqui também, né? Ela sempre conserva traços de herança. Então, por mais que o que ele faz aqui enquanto filosofia da biologia, a partir dos resultados colhidos da história das ciências biológicas, apesar de ser uma ruptura com esse vitalismo, ainda conserva dele traços de herança. Por isso é ainda uma revitalização do vitalismo antigo, né? Isso é o que estou dizendo agora, né? Ninguém precisa concordar comigo, mas é a minha forma de ler esse texto e de ler a epistemologia histórica e a filosofia que está por trás dessa epistemologia histórica do Canguilhem. Caio, antes de você continuar, eu estou vendo que você está, né, comentando e tal, não quero atravancar muito a leitura, mas fiquei curioso para saber com quem ele está dialogando, né? Porque se ele escreve um parágrafo como esse, quer dizer que ele está, né, aparentemente respondendo a alguém, né, ou algum grupo, né? Você saberia dizer... a quem ele se reporta? Essa é uma questão importante que você coloca. Eu acho que aqui ele tá dialogando com muitas pessoas aqui, né? Com os biólogos, com certeza, né? Dizendo aos biólogos que só a biologia
sem a epistemologia, ela é cega, né? Mas também com essa filosofia que tenta, essa biologia de filósofo, né? Um exemplo talvez seja o Bergson aqui. Eu não posso afirmar que ele está criticando o Bergson nesse texto, porque a ruptura dele com o bergsonismo vai se dar só nos anos 60, né? A ruptura definitiva. Tem um texto do Braunstein que é só sobre as evidências, né, da relação do Canguilhem com o Bergson até a sua ruptura definitiva. O próprio Canguilhem, numa entrevista no final da vida dele, em 95, ele confessa que nesse texto de 66 ele rompe com o Bergson. Aqui a gente está em 55, então, fazendo a história do autor, né, não sei se aqui a gente já possa afirmar, mas existem outros projetos, né, de biologia de filósofo, quando o filósofo tenta apresentar as regras de uma biologia, essas ontologias da vida, né? Mas eu não sei quais são exatamente essas que ele tá discutindo aqui. Talvez fosse o caso até de tentar rastrear melhor, né? Um trabalho importante esse que você está levantando. Bom, vou continuar então, mas foi muito interessante também sua pergunta. Se, portanto, empenharmos-nos no presente estudo, como em outros lugares, em defender a biologia dos vitalistas contra a acusação de aberração ou de esterilidade, não é de modo algum por pensarmos estar na posse de uma chave vitalista para os problemas apresentados à inteligência pela vida. Essa frase também, eu marquei aqui o inteligência, a gente até discutiu, né, Padovan, sobre esse tema, é inteligência, eu traduzi literal, né, por inteligência. E daí tem uma longa discussão sobre como traduzir esse termo, pode ser por entendimento também, né? É nesse sentido, inteligência no sentido do entendimento. Aí eu dizia, mas entendimento vai confundir com os kantianos que guardam para esse termo um sentido muito preciso, né? O entendimento. E aí eu preferi deixar o inteligência também em atenção a outras traduções do Canguilhem e também do Bergson para o português que já optaram por deixar o termo inteligência. Mas aí eu inseri uma nota aqui que depois eu vou redigir, reconstituindo a história desse conceito no vocabulário francês, né? Tentando explicar o uso, a relação com Kant, com entendimento e tal. Isso daí é uma típica coisa que fica bom de esclarecer em nota, né, esse termo. Mas o que ele está dizendo aqui, é para além dessa questão do termo inteligência, é essa inteligência mesmo. Essa inteligência no sentido tanto biológico, inteligência no sentido do desenvolvimento das faculdades cognitivas, mas também no sentido da discriminação, né, lógica que o entendimento opera, né, com a construção dos conceitos. Então, nesse sentido, é aproximado ao entendimento, sim. Né? Só que eu acho que tem também esse lado da construção biológica desse entendimento, que eu não sei se no termo entendimento no Kant tem também esse outro sentido. E por quê? Porque a forma como ele apresenta essa inteligência é uma inteligência que constrói conceitos. E aqui eu acho que tem um indício de um debate com o bergsonismo. Né? Porque para o Bergson, a construção do conceito mata a vida, né? Congela o elan. E o Canguilhem está querendo dizer, e essa é a postura vitalista por um lado, mas por outro não o mesmo vitalismo que desconsidera o lado racionalista, sim, da racionalidade científica, né? E ele tenta fazer aqui, eu chamo de vitalismo crítico isso que ele faz, né? Tem outros autores que usam esse termo também, o Camille Limoges, por exemplo, ele usa esse termo na introdução das completas lá do Canguilhem, eu gosto muito desse, eu tenho até um texto sobre isso lá, mas enfim, não quero entrar muito nessa discussão do termo vitalismo crítico. Mas por quê? Porque é um vitalismo. Ele está assumindo aqui a postura vitalismo, mas que não é o mesmo. Então, qual seria? Ele também usa o termo vitalismo racionalista, porque é um vitalismo que compreende a inteligência como como algo contínuo ao elan,
a inteligência como algo contínuo ao Elan. Por outro lado, ela constrói conceitos sobre esse Elan como atividade própria do vivente, no caso do vivente humano, né? E é por isso que ela não é o estancamento do fluxo, né? Produzir conceitos da vida é uma forma de viver. Então, fazer biologia, fazer ciência é uma forma de viver também. Uma forma muito específica, mas é ainda uma forma de viver, e não o contrário. Então, o que ele está dizendo aqui, né? Que essa, primeiro, de um lado, a biologia desses vitalistas não pode ser acusada de aberração, por isso ele quer revitalizar essa biologia. Por outro lado, isso não é... ele não faz isso porque ele acha que isso vai apresentar a chave, né, das portas misteriosas da vida. Não pensamos ter a chave pela simples razão que não acreditamos nas portas misteriosas da vida. Aí o Padovan lembrou que esse portas misteriosas é uma expressão corrente, né? Seria isso, esses mistérios da vida, como se a vida tivesse mistérios que essa filosofia tornada vitalista conseguiria abrir, como se de uma maneira mística, né? Um giro místico, aí eu me converto a uma filosofia que é vitalista, portanto, é uma forma de misticismo, e que ela vai abrir as verdades da vida, dos mistérios da vida. Não é nesse sentido que ele se coloca como um sucessor da tradição vitalista. É em outro sentido, vamos ver em qual sentido. Podemos admitir que a vida desconcerta a lógica, então ele admite, né, que não dá para construir o conceito rigoroso no mesmo sentido do Descartes, né, que a gente viu no seminário com o Vinícius mais cedo, né? A vida desconcerta, o Bergson está certo nisso. A lógica, sem com isso crer que nos daremos melhor, talvez aqui seria lidaremos melhor com ela, né? Eu não sei o que vocês acham do lidar aqui. Lidaremos, que é, em francês está o s'entenir mieux avec, né? Ter-se melhor, lidar-se melhor com, chegar-se mais junto, próximo, né? Então, talvez o lidaremos melhor com ela. Podemos admitir que a vida desconcerta a lógica, sem com isso crer que lidaremos melhor com ela, desistindo de formar conceitos em busca de alguma chave perdida. Então, esse vitalismo que ele está dizendo que não é o dele, né, é como se abandonasse a construção conceitual da racionalidade científica, apresentando assim as chaves misteriosas da vida, como uma forma de adesão espiritual, né, a esse vitalismo. Ele está dizendo que não, que é possível ainda acreditar que a vida extrapola os limites da lógica sem que eu deva me converter a essa forma de misticismo, né? Ou de metafísica também. Dá para resumir no termo metafísica isso que ele está dizendo aqui. Pensamos também que uma convicção vitalista não tem o privilégio de engendrar no biólogo, diante dos problemas que a vida coloca, a preguiça ou a tolice, né? Ou a idiotice, ou leviandade, né, também. Mas eu acho que aqui a palavra é forte, a sottise, né, quer dizer, o tolo, né, o que acha que é esperto, mas que na verdade não é, né, que toma a sua tolice como inteligência, né, tá falando que não, e nem a preguiça, né. Então, o esforço, ele deve ser prosseguido. Eu não posso me resignar ante as incapacidades que a vida apresenta. A vida coloca problemas também à inteligência. A apreensão da vida, a construção do conceito, do conhecimento da vida, é um problema que a vida coloca também, não menos importante do que qualquer outro problema que a vida possa colocar. Há alguns exemplos do contrário. Então, ele vai apresentar no livro todo esses exemplos, né? A gente está esperando por esses exemplos, é o que ele pretende apresentar. O Caio, podia ler, seria uma contribuição aí? Você lembrou do aspecto do vitalismo, texto do Canguilhem, que ele diz uma coisa, que efetivamente a biologia, pelo contexto, mesmo que ela nasce, que as ciências da natureza nascem, a biologia ainda não tinha encontrado o seu objeto próprio. E isso fazia dela um satélite da física e da química. Quer dizer, a própria tradição do material forte, do materialismo francês,
que faz da vida uma continuidade organizacional da matéria, faz dela, vinha fazendo dela um satélite dessas ciências primeiras aí, né? Uhum. Então, me parece que o recurso ao vitalismo é no sentido de tentar tirar a biologia desse contexto de satélite, além de encontrar o seu próprio objeto, que é a vida. Né? Perfeito. E aí ele passa a usar o conceito de vivant. Né? Então, aí você tem um vitalismo completamente renovado. Né? Pode ser expresso com essas maneiras, uhum, que você mencionou aí, mas é um vitalismo peculiar, né? Isso. Vitalizado mesmo, como você lembrou. Isso. Aí, né? Não se trata de falar de, ah, eu sou Deus, eu faço o coro com esse ou aquele vitalista. Não, ele não está fazendo coro com ninguém. Ele está pegando a bandeira da vida, da ciência da vida, e tentando trazê-la para... Tanto que naquele artigo de 71, que ele menciona os laureados lá da coisa, ele diz, poxa, mas eles estavam tão perto de ter falado, né, da especificidade da vida, e de repente escorregam e voltam para o prestígio do mecanicismo materialista e coisas desse tipo, né? Uhum. E perdem então a oportunidade de alimentar e dar corpo para o objeto próprio da biologia, né? Isso. Perfeitamente. Daria para esse texto também, que você lembrou, e que ele está comentando ali, o Monod, o Jacob, entre esses biólogos aí, né, que a teoria da vida, as teorias biológicas, ele fala no capítulo anterior. É claro que aqui em 55 ele ainda não conhece as publicações, mas posteriormente, né, ele continua acreditando que os biólogos por si próprios não conseguem, uhum, só com o material empírico e só com a elaboração deles, científica, dá esse passo para a construção epistemológica do campo, né, das ciências da vida. É. Uhum. Muito interessante. O prefácio, o que tinha de importante no prefácio eram esses dois parágrafos. Agora ele vai dizer que esse trabalho exigiu muita pesquisa e leitura, ele começou em Estrasburgo, onde dispunhamos de recursos consideráveis e, felizmente para nós, exploráveis com facilidade na Biblioteca Nacional Universitária, na Biblioteca do Instituto de Fisiologia da Faculdade de Medicina, e ele continuou mais lentamente com menor facilidade em Paris, está falando das condições aí da pesquisa. Entre as obras utilizadas, há uma em particular, sobre a qual não podemos deixar de dizer algumas palavras. Descobrimos a existência, durante nossas investigações, do livro de Franklin Fleming, Reflex Action, A Study in the History of Physiological Psychology, de 1930. Ele diz que foi impossível... Eu pus uma nota, depois eu vou pesquisar, né, sobre esse livro, aí, se teve reedição, essas coisas aí. Em outro momento, eu vou pensar nessas notas todas. Foi impossível encontrar esse livro na França, impossível, que estava esgotado até mesmo nos Estados Unidos quando o encomendamos. Graças à gentileza da Fundação Rockefeller, conseguimos obter um microfilme dele preparado sobre... Uma coisa impensável para hoje, né? Você ter de pedir um microfilme da França para os Estados Unidos. Hoje, um pesquisador lá em Nova York, se não tem o livro na biblioteca, no dia seguinte ele já traz, já tem o livro, né? E o PDF em segundos. Ele teve que esperar a redação da tese para pedir o livro e mandar um microfilme. Gostaríamos de expressar aqui nossa gratidão. Embora só tenhamos podido utilizar este documento depois de termos recolhido a maior parte das nossas fontes de informação, ele nos foi útil, tanto para complementá-las como para confirmar ou contradizer nossas próprias posições. Esse volume, que parece não deixar nada de fora, de Aristóteles a Sherrington e de Galeno a Pavlov, vai naturalmente muito além do campo limitado diretamente explorado por nós. Isso quer dizer que, para o período do século XVII e XVIII, ele contém mais nomes e referências do que nosso estudo pessoal, cujo enfoque é muito diferente e que busca subordinar. Aí, aqui tem uma questão importante, né? Ele está dizendo que é um livro que é indispensável para o estudo dessa matéria, mas ele vai dizer que esse livro do Fleming ele ainda está preso a uma espécie de epistemografia, né? Quer dizer, ele não entra no domínio da epistemologia,
no sentido específico que o Canguilhem emprega para esse termo, né? O que é a epistemologia? É quando se subordina a história ao exame crítico de uma questão de metodologia. Ele tem distinção, né? Epistemografia, que é a narrativa dos fatos históricos, sem esse juízo crítico, e a epistemologia, aqui tem uma definição, né? Que é a espécie de deontologia da história da ciência. Ela subordina a história ao exame crítico de uma questão de metodologia. Eu acho isso muito importante. Eu posso até fazer depois uma nota. Não sei se polui muito o texto. Eu pensei em pôr essas notas ao final, para guardar o texto, o fluxo normal do texto, só com as notas do autor. Não sei se é assim que se tem feito. Eu pensei em escrever notas um pouco longas para explicar essas questões para o leitor que não conhece muito, né? Porque a obra do Canguilhem é muito esparsa também, tem coisas que não são de tão fácil acesso. Talvez redigir algumas notas explicando, aqui uma nota específica, sobre como ele entende o papel da epistemologia perante as ciências empíricas, né? Não é que firme se furte... Só um comentário, Caio. Claro. Eu acho que essa ideia das notas é muito boa, eu acho mesmo que elas são fundamentais para compreender algumas passagens, né? E, em particular, nesse caso, eu lembraria do texto que você mencionou há pouco, O Objeto da História da Ciência, quando ele diz que esse objeto, né, enfim, o objetivo da história da ciência é fazer uma história, dessas narrativas, né, e não a própria ciência da ciência. Né? Daí ele até cita a História dos Cristais, lá tem uma discussão com essa outra obra. Né? Muito bom. Então, eu acho que tem tudo a ver e lá no início, quando ele está dialogando com essas outras formas de se fazer história, talvez o livro desse autor seja um dele. Uhum. Fiquei pensando nisso. Sim, com certeza. Obrigado pela contribuição. Acho que sim. Acho que ele está fazendo aqui dizendo exatamente isso. Né? Um livro que ainda está preso à narrativa ou, no máximo, tomando a ciência atual como integradora da sua história, sem fazer avaliação crítica e sem extrapolar o domínio da ciência e criar um outro registro, né? Um outro domínio. A epistemologia é um outro domínio, esse aqui é o ponto principal, né? E não, como você falar, a história da história da ciência. Caio, eu não quero perder a oportunidade de falar uma coisa, poderia falar depois, mas a respeito das notas que você mencionou, a sua preocupação, nós temos na nossa área, não sei se você conheceu o professor Osmir Gabi Júnior, ele traduziu o projeto para a psicologia científica do Freud. Uhum. Vamos dizer, o projeto seria o anteprojeto de uma tese doutoral, assim, para simplificar a coisa. Esse texto dele, vamos pensar assim, se o projeto tem lá 50 páginas, o texto do Osmir tem 200 de nota. Uhum. Entendeu? Então, essa preocupação sua, se tem alguém que seria criticado por isso, já foi o Osmir. Mas, por um lado, né, por causa do cansativo que fica. Porque, tanto que, no fim, a primeira edição chamava Projeto Psicologia Científica com notas de Osmir Gabi Júnior. Depois, ele caiu na real e colocou, não, notas de Gabi Júnior para o projeto de psicologia científica. Porque é uma maneira, não há nenhum parágrafo que não tenha duas ou três notas, que é uma maneira de ir fazendo isso que você está fazendo oralmente aqui. Está uhum. vendo? Quer dizer, essa discussão do vitalismo, a discussão agora que você mencionou com o Caio, da diferença do... Né, da historiografia e da epistemologia. Então, eu acho que se você quiser enfrentar isso, porque, na verdade, o seu livro vai ser um livro para especialistas. Né? Já é um livro para interessados, no mais pontual. Então, eu vejo que seria um grande trabalho, mas um grande trabalho absolutamente louvável, porque você tem o que enxertar em cada parágrafo. Né? Não, não, não são platitudes que você está falando, são subsídios para entender essas teses. Então, eu não sei, eu não veria problema se você, talvez não assim, primeiro faz a tradução, mas depois, quando for publicar, enxertando exaustivamente, sem nenhum pudor,
todas essas exposições, porque elas não são acessíveis ao leitor, mesmo elas são próprias de leitores como você, que esteve lá, que foi nos arquivos, e conhece em detalhe a obra do Canguilhem. Né? Então, você estaria abreviando assim, muito, né? Antecipando muita coisa para o leitor brasileiro, e seria de um ganho extraordinário, como foi o que o Gabi Júnior fez, né? O Osmir. Hoje é considerado uma tradução que é melhor do mundo. Assim, ninguém fez um negócio desse. Né? Então, se você tiver com fôlego para isso, eu te encorajaria, porque eu acho que o resultado seria bom. Mas vamos lá. Muito bom. Ricardo, obrigado. Oi, diga mais. O Normal e o Patológico, Conhecimento da Vida, as outras obras do Canguilhem que a gente tem publicado em português não tem isso, essa riqueza de notas, essas coisas assim. Uhum. Tanto que para ler esses livros eu tive que ler a tua tese primeiro para poder entender, fazer todo poder pegar uma linhagem de como ele desenvolve o pensamento dele. Uhum. Interessante. Só uma coisa, então, já que você falou nisso. Tem um outro colega que está aqui também, que está fazendo a história da recepção, né, do Canguilhem. Essa edição do Normal Patológico é um fato interessante, né, que o Canguilhem foi primeiro recebido no Brasil pelos médicos, pelas pessoas da área da saúde, que estavam preocupadas em construir o campo da saúde coletiva e que fundaram, né, ajudaram a fundar o SUS, inclusive. E só recentemente é que o Canguilhem está tendo essa recepção pela filosofia, né? E ele sempre se definiu como filósofo, isso é um dado interessante, né? Que ele tenha tido uma recepção. Então, essa tradução para o Normal Patológico, ela tem um pós-fácil, porque esses autores, Sérgio Arouca, Cecília Donangelo, vinculados ao Partido Comunista, inclusive, e eles incluíram no Normal Patológico um pós-fácil do Pierre Macherry, que ele escreveu nos anos 60, com o pós-fácil tem uma introdução do Althusser, porque o Althusser estava empenhado em fazer da história política, da ciência política, uma ciência, no sentido que o Canguilhem tinha atribuído a epistemologia das ciências. E o Macherry foi o encarregado, né, de escrever esse texto. Até um detalhe, o Althusser, ele dava aula, acho que na Ecole, né? Ele não podia orientar mestrandos lá, ele enviava os seus alunos para estudarem com o Canguilhem que assumia a orientação desses alunos. Então, muitos dos althusserianos se formaram, fizeram teses com o Canguilhem, o Badiou, o Macherry, o Dominique Lecourt, né? E o caso do Macherry foi escrever esse texto, ainda nos anos 60, a obra do Canguilhem estava na metade ainda, mas já tinha muitas publicações importantes, já tinha o Normal Patológico, já tinha vários textos de história da ciência, e ali o Macherry ele tenta encaminhando, né, a obra do Canguilhem para o marxismo, né? Só que o Canguilhem respondeu a essas tentativas nos anos 70, né? Dizendo que tanto o Foucault, de um lado, quanto também o Althusser, do outro, estavam extrapolando a lição do mestre, que era o Bachelard, o mestre em História das Ciências, né? Tentando fazer uma ciência da história, quando, na verdade, o que se quer é mostrar que a ciência tem história. Mas é impossível fazer a ciência da história, como queria o Althusser, a partir do marxismo lá do Capital e sobretudo do 18 Brumário e tal. E ele quer, então, o Canguilhem respondeu a essa tentativa. E no texto brasileiro, né, eu acho que isso é uma coisa datada, esse pós-fácil está ali constando. E nas edições mais recentes, né, o texto foi reeditado e você compra o Normal Patológico, tem um pós-fácil do Macherry ali. Eu acho que isso mais contribui para a incompreensão do que propriamente para compreensão, mas só um detalhe também, já que você tocou nesse assunto, né? Por outro lado, eu considero imprescindível a construção que o Sérgio Arouca e a Dona Angela fizeram no campo da saúde coletiva no Brasil, com certeza, né? Só essa questão do normal e patológico, né? Eu acho uma coisa datada esse pós-fácil do Macherry ali. Inclusive, o próprio Macherry, agora mais recentemente, ele escreveu um texto sobre o Canguilhem, dizendo que aquela introdução
realmente ele exagerou, ele não era nada daquilo e tudo mais. Então, vou prosseguir aqui. Não é que o filme se furte a todo julgamento crítico ao longo da sua exposição, mas essa crítica é formulada do ponto de vista de um especialista. É a crítica que a fisiologia psicológica do presente faz sobre a do passado. Ainda assim, esse trabalho é indispensável para o assunto, embora seja praticamente inacessível ao leitor francês. Então, aqui essa questão, né? Eu vou inserir essa nota diferenciando uma epistemografia, historiografia e a epistemologia histórica, né, que ele está querendo praticar aqui. Demos o último retoque ao nosso trabalho no Instituto de Fisiologia da Faculdade de Medicina de Estrasburgo, onde pudemos verificar com tranquilidade muitas das nossas referências. A qualidade do acolhimento que sempre encontramos no Instituto do professor Charles Kaiser nos faz hoje lamentar com sinceridade o fato de não estarmos mais seguros da qualidade de um estudo, sempre modesto, né, o Canguilhem, que é em grande medida, pelo menos quanto aos seus instrumentos e locais de fabricação, um trabalho do Instituto de Fisiologia de Estrasburgo. Se vocês quiserem fazer observações também sobre a tradução, se tiver alguma coisa confusa, porque a gente fica tão misturado com o próprio texto traduzido que a gente nem percebe, às vezes, né, coisas como um leitor de fora, às vezes, percebe com mais facilidade. Fazemos questão de expressar ainda nossos agradecimentos ao professor Mark Klein, diretor do Instituto de Biologia Médica de Estrasburgo, cuja valiosa experiência em história da medicina tantas vezes nos socorreu. Por fim, devemos destacar que adotamos, para a maioria das datas biográficas e bibliográficas, os dados disponíveis na excelente Medical Bibliography de Garrison e Morton, instrumento indispensável para a história das ciências médicas. Aqui também cabe uma nota sobre esse volume, né? Se teve reedição, se tem tradução, se não tem, datas e coisa e tal, pois aí depois eu faço as notas. Então, esse é o prefácio, né? Ele fez um prefácio bem sucinto, como ele geralmente faz, dois parágrafos sobre o que é que ele propõe, coisas que a gente não sabe direito do que ele está falando, né? Ele tem muito esse estilo de escrita, lapidar, fez os agradecimentos, né, pessoais e também a obra que ele considera importante sobre o assunto, dizendo que a dele tem menos referências, né, porque ele escolheu as referências específicas do problema que ele quer trabalhar. E a outra, por outro lado, perde em não fazer o exame crítico como ele gostaria que fosse feito. E agora vem a introdução do texto. Em geral, nos diferentes estudos de maior ou menor extensão relativos à história das investigações sobre o movimento reflexo, não encontramos uma distinção satisfatória entre a descrição dos fenômenos de automatismo neuromuscular, o estudo experimental das estruturas anatômicas e de suas ligações funcionais, e a formulação do conceito e a generalização em uma teoria. Aqui também talvez coubesse a nota para explicar, né, que essa ideia da formulação do conceito e generalização numa teoria, para o Canguilhem, é aí que se constitui a ciência. Então, ele está dizendo que, nos vários estudos de história das ciências, específica do reflexo, que ele encontrou, geralmente as duas coisas vêm como se fosse um sucedâneo natural uma da outra. Não tem um trabalho de distinguir o que são esses fenômenos de automatismo neuromuscular, que é o estudo experimental empírico, né, da formulação do conceito. E isso que é muito importante para o Canguilhem, né? A formulação do conceito, ela tem um registro próprio, que tem uma relativa autonomia com o experimental, embora ela não possa se impor ao experimental, ó, tem que derivar do empírico. Só que depois há um outro trabalho, que é esse de formulação teórica, né? Que até tem a ver com o que a gente discutia a propósito do Descartes. Né? Começa nas técnicas, mas tem um trabalho de formulação teórica. Só que para o Canguilhem, o Descartes apagou, né, esse movimento, porque ele não quis mostrar, ele não quis ir até esse ponto da variabilidade das teorias. Ele quis dizer que o mundo poderia ser conhecido
né, dentro de uma teoria única. Assim se explicam as surpreendentes divergências entre os historiadores da biologia ou biólogos, que escrevem breves notas históricas ou breves histórias, eu não sei como seria o melhor aqui, mas no original está breves histórias, né? Que fazem histórias, né? Quanto à atribuição do mérito de originalidade ou de antecipação a um ou outro autor. Assim, para eles, se explicam as divergências. Como não tem esse exame crítico e essa separação sobre o que é a produção do conceito e a história das realizações empíricas, perde-se o critério de saber quem é o primeiro, qual é a antecipação, e daí cada história narra de um jeito, né? E a gente vai ver que esse texto, né, o texto sobre o reflexo do Canguilhem, uma das coisas principais que ele apresenta é a retificação da atribuição de originalidade ao Descartes da construção da teoria do reflexo. Tem um capítulo, tem um primeiro sobre a antiguidade, depois tem um sobre o Descartes, e nesse sobre o Descartes ele quer mostrar que o Descartes não pode ser o pai da teoria do reflexo. E depois ele vai mostrar que há uma história da atribuição errônea ao Descartes da paternidade do conceito de reflexo. E daí ele vai mostrar quem é o verdadeiro pai do conceito de reflexo e vai tentar desfazer esse equívoco e vai mostrar as implicações políticas que esse equívoco acarreta. Então, no primeiro parágrafo da introdução, ele está dizendo isso. Se propomos um enfoque histórico e crítico, levando em conta a distinção de pontos de vista muitas vezes confundidos, não é com o intuito de simplesmente corrigir os enganos, o que seria um trabalho cuidadoso baseado na erudição, mas sim com o objetivo de tirar daí importantes ensinamentos para a história da ciência e para a epistemologia. Ele quer integrar, né, na história da ciência de um lado, mas também na epistemologia de outro, aquilo que advém dessa distinção que ele está propondo, que ele não vê nos outros. Com efeito, a razão última para a existência de versões históricas discordantes parece remontar a dois preconceitos bastante difundidos. Um deles concerne a todas as ciências e consiste em pensar que um conceito só pode aparecer primeiro no contexto de uma teoria, ou ao menos numa inspiração heurística, homogêneas àquelas nas quais os fatos de observação correspondentes serão posteriormente interpretados. Então, um preconceito é achar que o fato empírico e o fato epistemológico só podem aparecer juntos. É, para ele, um preconceito. Pode ocorrer de fatos empíricos depois serem integrados numa outra teoria, que desconcerte a primeira na qual aquilo aconteceu, uma anomalia. Eu penso aqui, por exemplo, no Thomas Kuhn, nas anomalias da ciência normal, né? E tem trabalhos aproximando um e o outro e distinguindo em outro sentido também, porque o Kuhn é como se ele perdesse... Isso é uma longa discussão também, né? O objeto, a própria ciência... como se ele fizesse uma sociologia apenas, né? O próprio Canguilhem vai criticar o Kuhn lá no final, depois. Mas aqui eu acho que tem uma vizinhança, a ideia. É como se para esses que ele está discordando aqui, esse preconceito, né, derivasse de uma confusão conceitual entre fato empírico e o fato epistemológico. Né? Como se só pudesse ocorrer já no âmbito de uma teoria homogênea, né? Aquela que constitui os critérios de observação daquele fato. O outro preconceito concerne mais especificamente a biologia e consiste em pensar que nesta ciência somente as teorias de estilo mecanicista levaram a aplicações fecundas e aquisições positivas. Olha que loucura, isso aqui está falando, né? É como se só o mecanicismo fosse positivista, não houvesse um vitalismo positivista, ou se o vitalismo não pudesse dar contribuições à ciência positiva da fisiologia. E a tese dele aqui, histórico-crítica, é que foi o vitalismo que ofereceu essa contribuição à fisiologia, porque o Thomas Willis é um vitalista, e foi ele que
primeiro construiu o conceito de reflexo, que depois foi incorporado numa fisiologia mecanicista e que, para ocultar essa origem hostil, atribuiu a paternidade ao Descartes, que é um autor mecanicista. Então, isso é que é interessante aqui, né? Essa é específica da biologia, mas ela é específica e, de certo modo, deriva da primeira, que diz que é só no seio de uma teoria que um fato pode emergir. Quando a gente tem uma teoria mecanicista, então, o fato do reflexo só pode ter se originado na observação praticada heuristicamente no âmbito dessa teoria, e não em outra, né? Acho que aqui ele faz uma derivação entre um preconceito e outro, um é geral e o outro é específico da biologia, e faz uma crítica, né, a esse estilo mecanicista em biologia, que tenta abarcar tudo, aprisionar tudo, e dizer que tudo se reduz às leis da física e da mecânica, né? E uma outra nota importante, talvez o termo estilo, né? Porque o termo estilo é um termo que o Canguilhem utiliza bastante e que tem a ver com o Fleck, que alguém que está aqui presente estuda também, né? Os estilos de pensamento, Denkstil, né? Mas eu acho que no Fleck tem diferenças e tem vizinhanças também. Talvez coubesse aqui uma nota para explicar esse conceito de estilo no vocabulário da epistemologia do Canguilhem. Sabe-se que, na segunda metade do século XIX, o reflexo era universalmente considerado pelos fisiólogos como o elemento de composição de todo o movimento animal, segundo leis de complicação que uma concepção mecanicista da vida desprovida... aqui está errada a minha tradução. Segundo leis de complicação que uma concepção mecanicista da vida... desprovia de todo o valor teleológico. Eu li errado o verbo. Desprovia de todo o valor teleológico. Eu vou ler de novo, porque eu me atrapalhei aqui na leitura. Então, sabe-se que na segunda metade do 19, o reflexo era universalmente considerado pelos fisiólogos como elemento de composição de todo o movimento animal, segundo leis de complicação que uma concepção mecanicista da vida desprovia de todo o valor teleológico. A este pretenso fato, a obra de Sherrington, sem constituir, contudo, um retorno à teleologia biológica, desferiu um golpe decisivo. O reflexo não é, segundo ele, um fenômeno elementar de simplicidade linear e geométrica, mas a manifestação mais simples, isto é, a menos complexa, do poder integrador próprio ao sistema nervoso, pelo qual o organismo animal existe como um todo. Então, seria o Sherrington que teria desfeito, né, essa compreensão até então aceita, e teria apresentado o reflexo como uma espécie de elemento, né, no sentido do mais simples, do poder integrador próprio ao sistema nervoso. O reflexo não é mais uma unidade de conversão de uma excitação elementar em um movimento elementar. Já existe uma unificação ou sistematização pela qual uma convergência de influxos nervosos excitatórios ou inibitórios provoca uma sinergia muscular. Os trabalhos de Bethe, de von Weizsäcker e de Goldstein, a cujas conclusões Merleau-Ponty atraiu uma grande audiência do público filosófico francês, o próprio Canguilhem faz a nota aqui, daqui a pouco eu leio, reforçaram ainda mais a desconfiança para com o dogma da realidade biológica do arco reflexo elementar. Aqui já é uma discussão bem específica, que ele já está levantando na introdução, e contemporânea, né, trazendo inclusive o Merleau-Ponty. Aí eu vou ler as duas notas. A primeira é sobre a estrutura do comportamento, de 42, e a segunda é uma nota mais extensa, que ele cita um autor num artigo publicado na Revista de Metafísica e Moral, de 47, sobre dor e finalidade. Eu vou ler a citação. O reflexo, aparentemente mais uniforme, contém, na verdade, inflexões que o acomodam às circunstâncias. O ângulo de reflexão nunca se iguala ao ângulo de incidência. Basta recordar os trabalhos de Goldstein e o notável proveito que Merleau-Ponty e Rouillet acabam de tirar em benefício da tese que defendemos. Assim,
há apenas algumas poucas teorias radicalmente mecanicistas do reflexo. Todo reflexo testemunha de uma adaptação ao menos limitada. Nenhum deles justifica totalmente seu nome de ressonância ótica. Nenhum deles é inteiramente reflexo. E ver também um bom resumo das críticas modernas à noção de reflexo do ponto de vista da neurologia e da psiquiatria nos artigos. Aí ele cita, eu preferi deixar quando é título de obra e de artigo no original. Não sei se eu coloco entre colchetes ou a tradução, mas como o texto vai ser lido provavelmente só por pessoas que já têm interesse no assunto, talvez nesses casos assim não fosse tão necessário traduzir, né, também os títulos. Não sei o que vocês acham disso. Ver finalmente sobre os limites da explicação pelo reflexo em psicologia animal, aí uma outra citação, uma nota do autor, explicando esse contexto aqui que ele trouxe para o contemporâneo. Eu não sei se vocês querem discutir isso que ele está falando aqui, eu acho que isso ele vai retomar no fim do livro, né? Ele já está colocando algumas críticas a essa concepção mecanicista atual do reflexo e dizendo que alguns autores, como esses que ele citou, e o Merleau-Ponty na França, fazendo uma leitura do conceito atual de reflexo, estão mostrando que ele não pode ter uma apropriação mecanicista. E daí, por isso, também, e ele está dando as razões históricas de que o surgimento do próprio reflexo também se deu no seio de uma teoria vitalista e não numa teoria mecanicista. Não sei se vocês querem discutir isso, ou se eu posso prosseguir. Bom, então vamos prosseguir. Pouco resta dele hoje, exceto nos livros didáticos do ensino secundário. Mas no século XIX, a teoria mecanicista, fundada sobre a generalização de um conceito cujos elementos de compreensão haviam sido estabelecidos por volta de 1850, teve efeitos retroativos sobre a concepção comum que se fazia sobre suas origens. Essa data é muito importante, 1850, porque é lá que se consolida uma certa concepção do reflexo. E essa concepção vai apagar, tem efeitos retroativos, sobre todo o debate que o Canguilhem quer reconstituir da formação do conceito. Um fenômeno que fundou, junto com muitos outros, mas eminentemente entre eles, uma explicação mecânica da vida animal, parecia, logicamente, ter podido ser descoberto e estudado apenas por um biólogo mecanicista. É o que eu antecipei aqui, né? Um pouco antes, quando eu falava sobre por que atribuíram ao Descartes a paternidade do conceito de reflexo. Se a lógica da história das teorias indicava um mecanicista, a história da fisiologia o nomeava Descartes. Esse acordo parecia fechar a discussão, sem que se pudesse saber e até sem que se quisesse saber, se a lógica confirmava a história ou se a havia inspirado. De um fato indiscutível, o de que Descartes realmente propôs uma teoria mecânica do movimento involuntário, da qual, inclusive, certos exemplos bem descritos por ele são, de fato, o que se chamaria de reflexo no século XIX, ele dá o exemplo do movimento das pálpebras nas paixões da alma, tirava-se a conclusão, por uma antecipação subreptícia do futuro, que Descartes havia descrito, nomeado e concebido o reflexo, pois seria para explicar todos os fenômenos da ordem daqueles que ele explicava à sua maneira, que nascia a teoria geral do reflexo. Então, aqui ele está desmontando, já antecipando, né, o que ele vai fazer no livro, a falsa atribuição a Descartes da primeira formulação do conceito de reflexo. Né? Eu acho que eu já falei um pouco já sobre isso. Pareceu-nos, ou parece-nos, que resta pouco de tal quadro, ao cabo de uma leitura atenta da obra biológica de Descartes, quando esta leitura está mais atenta à verdade do que à glória de Descartes, capaz, aliás, de suportar sem grande dano esta redução, quer dizer, né,
não é tirar nada da glória de Descartes, dizer que ele não foi o pai do conceito de reflexo, e do que ao título de nobreza do qual a teoria mecanicista do reflexo gostaria de se orgulhar. Ele está aqui usando da sua ironia, né? Quase machadiana, dizendo, né, que não precisa atribuir ao conceito de reflexo ao Descartes para que ele seja um grande autor, que ele de fato é. Por que, então, que eles tentaram atribuir esses fisiólogos, né? E até hoje, eu dei aula sobre behaviorismo, eu li bastante esses autores. Você pega um texto do Pavlov, do Bechterev, né, dos fisiólogos russos, do reflexo, Watson, Skinner, todos eles dizem que o reflexo começou no Descartes. Né? Pega um manual de fisiologia, mais assim, que são lidos em primeiro ano de psicologia, vamos dizer, o conceito cartesiano de reflexo. Né? Se nos ativermos apenas ao conceito de reflexo, tal como poderia ser afirmado em 1853, quando Flügge formulou o que chamamos ainda de leis, é certo que todos os elementos de sua compreensão lógica permaneceriam inalterados se suprimíssemos pelo pensamento as hipóteses e as observações do Descartes, anatomista e fisiólogo. Então, ele está propondo aqui uma leitura atenta dos textos de fisiologia do Descartes. E ele vai fazer isso também já nos antigos, lá, quando ele volta ao Aristóteles e ao Galeno, né? Os textos de fisiologia. Só que ele quer mostrar que há uma coordenação nesses textos de fisiologia que é guiada por uma metafísica, nesses autores específicos. Mas que não é buscando nessa metafísica que a gente pode derivar a teoria fisiológica deles. É preciso visitar os textos menos frequentados, em que o Descartes faz, sim, uma teoria, que constrói uma teoria da fisiologia do corpo humano e do corpo dos animais, assim como no Aristóteles e assim como no Galeno. Pessoalmente, acreditamos que em questões de história das ciências, os direitos da lógica não devem ser apagados ante os direitos da lógica da história. Quer dizer, a história tem uma lógica tortuosa que não acompanha o do encadeamento necessário, né? Existem descontinuidades históricas, é isso que o Maílson já levantava, né? A lógica da história é a lógica das descontinuidades, da ruptura, dos debates, da política, das rapinas, do esquecimento. De modo que, antes de ordenar a sucessão das teorias, segundo a lógica de sua conveniência e de sua homogeneidade de inspiração, é preciso primeiro assegurar-se, na presença de uma teoria dada, na qual procuramos detectar algum conceito implícito ou explícito, de que nós nos fazemos dela uma ideia da qual todo cuidado de coerência interna não está ausente. Aqui a tradução está um pouco embolada, eu vou ver se eu refaço isso, que ele está dizendo algo mais simples do que ficou na tradução, né? Ele só está dizendo que é necessário cuidado de coerência interna para ler o autor, a gente não pode lê-lo com os olhos já do que a gente quer confirmar, né? Sem isso, chegaríamos ao paradoxo de que a lógica está em toda parte, exceto no pensamento dos cientistas, e que poderia haver uma lógica da sucessão de doutrinas em si mesmos indiferentes à lógica. Mesmo que consideremos ultrapassada a lógica da não contradição, mesmo que substituamos o termo lógica por um termo atualmente mais prestigioso, isso não mudará o caso. Mesmo que as doutrinas devam engendrar-se dialeticamente, a norma de uma teoria científica não é a norma de uma fabulação, de um sonho ou de um conto de fadas. A teoria em questão, embora dela quase nada permaneça hoje na ordem dos princípios, só pode, porém, ser considerada falsa em razão de um juízo feito sobre os princípios, de acordo com sua ligação com consequências julgadas, o que implica que as partes da doutrina supostamente se ajustem de outro modo que não por inconsequência, e os conceitos nela se componham de um modo que não por justaposição. Quer dizer, a teoria científica de um Descartes
ela tem que ser coerente com a metafísica. Embora se deva visitar a fisiologia do Descartes, né, ele construiu uma filosofia e uma fisiologia filosófica, né, que são coerentes. E que eu não posso, para justificar uma teoria mecanicista atual, atribuir como anterioridade essa que o Descartes formulou, sem conhecer como que ele construiu aquela teoria no bojo do seu pensamento. Caio, é interessante porque me parece que ele retoma essa mesma ideia na introdução de Ideologia e Racionalidade, porque lá no final ele vai falar justamente que essa história das ciências que vai ser feita, que é subordinada à crítica epistemológica, não vai ser uma história dos fatos de verdade, mas uma história das normas de verdade. Isso. Acho que é um dos últimos parágrafos, né? Perfeito. Eu insisto muito nisso, no Kang Lin. A epistemologia lida com valor, né? com valores. Por isso a ideia de uma deontologia, por isso a ideia de juízo. E para ele, a vida não é um fato da natureza. A vida é um valor. É por isso que não faz sentido perguntar o que é a vida. É uma pergunta mal feita, né? A pergunta é o que vale a vida. Porque se ela é um valor, ela só pode ser perguntada do seu valor e não da sua existência. Se ela não existe, ela não é algo da natureza. Esse é o ponto. Para eu construir uma teoria coerente da vida, eu tenho que ter a vida como valor primeiro. Se eu tenho a natureza como valor primeiro, então o que eu estou buscando é uma ciência da natureza. Aí a vida passa a ser integrada nessa ciência, mas o meu valor é outro. Se o meu valor é a vida, né, então aí eu posso pensar em construir uma epistemologia das ciências da vida e vou buscar na sua história, né, a constituição dela. Essa é uma distinção fundamental. Acho que o Kang Lin, talvez a grande contribuição dele, para além do âmbito específico das ciências da vida, para a epistemologia, é ter o melhor... Eu não conheço talvez o Hugh Glossy, mas eu acho que o Kang Lin foi mais longe na distinção entre fato e valor na ciência, né? Eu aqui, da minha pequinez, né, eu penso isso. A contribuição do Kang Lin para a epistemologia é ter melhor colocado essa distinção entre fato e valor, que é partindo do valor da vida, eu reconfiguro as ciências empíricas em geral, inclusive as ciências da matéria, porque é um vivente em especial que as constrói, que é o homem, né? As ciências da matéria é uma construção, e isso não é simplesmente relativismo, é isso que é importante, porque elas mantêm o seu rigor, a sua racionalidade, só que elas estão fundadas o quê? Num valor, né? Para mim, é uma crítica ao positivismo que prolonga, em certo sentido, o projeto do Augusto Comte, né? Num sentido que ele próprio não queria prolongar, porque ele queria identificar a história com a natureza, assim. É isso que eu falava na leitura que eu faço do Kang Lin lendo o Comte, né? Por isso que é o Comte, não o Bergson, mas é também reconfigurado nesse sentido. Ele quer construir uma teoria para ciências, né? Ele está implicado na justificação da ciência, sim, não está abandonando isso completamente. Somos, então, levados a buscar filiações... Oi. Queria que você desenvolveu um pouco mais essa distinção entre fato e valor, e mais precisamente na aplicação dessa distinção à história das ciências. Certo. Isso é uma questão difícil. Isso aí teria de remontar os textos de método do Kang Lin, quando ele comenta essa mesma tradição, mas num outro aspecto, até chegar no Claude Bernard, que é o que revolucionou a fisiologia no seu caráter experimental para o Kang Lin, né? Mas eu acho que isso é consenso, né? Que foi o Claude Bernard que fez isso, né? Porque a partir do Claude Bernard, o fato científico, ele passa a aparecer para o olhar do cientista a partir da experimentação. E o Kang Lin acha que, por exemplo, no Descartes isso não acontece, e nem nos antigos, e nem ninguém antes do Bernard. Então, o fato experimental, né, ele passa a ter uma predominância sobre a teoria.
Por outro lado, o Claude Bernard também precisa integrar isso numa teoria coerente. Quando ele dá esse passo para a integração disso numa teoria coerente, ele está entrando no âmbito da epistemologia. Então, ele seria já um epistemólogo, ao mesmo tempo em que ele é um experimentador. Ele é um cientista empírico de um lado, mas, por outro, ele também integra isso. E é por isso que ele faz uma ciência como a fisiologia, finalmente dá o passo de emancipação com relação às ciências da matéria. Porque aí ela passa a pensar a normatividade interna do organismo, né, que é o depois vai ser chamado de homeostase, como o valor que permite que eu compreenda aqueles fatos empíricos, né, como fatos dentro de uma teoria coordenada. Então, assim, por exemplo, uma glândula dentro de um organismo, né, ela, enquanto fato, eu posso observar essa glândula a partir da sua composição química, a partir dos mesmos termos das outras ciências, das ciências químicas da natureza, da física, dentro das outras leis, e matematizá-las, né? Mas para a fisiologia, isso só vai fazer sentido à medida que isso tenha uma função, né, para esse organismo, de regulação, né? E é aí que o fato precede, quer dizer, o valor precede o fato. E a partir dessa valorização, valoração que se imprime numa teoria coerente, integrada, que eu vou apreender o fato. Né? Então, dizer que uma glândula é uma glândula é já imprimir aquele composto físico-químico uma função. Então, é já olhar aquele fato a partir de uma organização normativa. Por isso é uma norma. Né? Se é norma, está no campo dos valores. No caso do Claude Bernard. Só que o problema do Claude Bernard, segundo o Canguilhem, né, é que a epistemologia que ele constrói ainda é fixa. É, e aí ele precisa imprimir movimento a esses critérios, né, epistemológicos que o Claude Bernard construiu, que ele achava que tinha construído de uma vez para sempre para a fisiologia. E é por isso que ele traz o Bachelard, que fala em revolução científica permanente. Né? E aí eu tenho a síntese que o Canguilhem faz entre, de um lado, o Bernard, que é das ciências da vida, e o Bachelard nas ciências da matéria, né, é que imprime às ciências da vida essa revolução científica permanente. E o conceito de reflexo é onde ele pratica isso. Não sei se eu esclareci. Sim, responde. Perfeito. Ô, Caio, muito boa a tua exposição aí sobre essa passagem da vida como valor, que é nevrálgica, né, em toda a obra do Canguilhem. Mas me lembrou também uma outra possível influência ou um ar de família aí, que você tem um movimento no começo do século XX na linguística, né? Que a própria noção de opositividade do signo, que insere, né, que tira a positividade do signo da linguagem e o insere numa teoria do valor, né? Que faz com que vai dar na semiologia, no estruturalismo, aí na sequência, né? Uma outra vertente, mas que ajuda a pensar essa desontologização do signo, por exemplo, assim como a desontologização da vida. Né? Uhum. Assim como o signo não é mais um fato que é, mas é o que ele vale por suas relações, eu acho que a vida pode ser paralelamente também entendida dessa forma. E na linguística ela ganha, então, essa consideração de valor, de opositividade, de negatividade e de relação, né? Que me parece que não deve ter sido de pouca influência, porque a linguística chega a ser considerada, vamos dizer, já a partir da publicação do curso de Linguística Geral, que é nos anos 15... e depois a retomada dele pelos semiólogos lá pelos anos 50, justamente nesse momento, 50, 60, e que a linguística é considerada o padrão geral das ciências humanas, né? Desse olhar
da tomada dos fatos humanos como científicos, né? Como linguagem. Então, eu não sei, eu achei que seria interessante comentar isso, porque talvez seja um movimento, né, essa consideração pelo valor, seja um movimento um pouco mais denso, né, um pouco mais amplo no, na inteligência europeia e particularmente francesa, né? Se bem que Saussure, belga, coisa sueco, né? Mas suíço, né? Um francófono, né? Um francófono. Então, não sei, uma intuição assim que talvez valesse a pena pensar assim, essas extrapolações da noção de valor em detrimento da noção de fato. Né? Uhum. Muito bom, né? Boca. É interessante essa questão com a linguística. O Canguilhem ele se posiciona, mas também não muito, ele não quer muito entrar nessa questão do debate sobre a linguagem. O mais que ele fala é quando ele lê os geneticistas com essa tentativa de dizer que o código genético é uma linguagem já, e daí disso vai derivar uma filosofia da informação, que tem, ou até hoje tem gente que estuda nesse campo também, mas ele não, eu não sei se ele diria que eu entendi o que você falou, né? Seria uma coisa mais abrangente, que está em várias áreas, e o Canguilhem faria isso para as ciências da vida. Eu só acho que a questão para ele é que, de um lado, tem de ser valor e não fato, mas, de outro lado, o valor tem de ser a vida. Né? A vida tem de ser o valor primeiro. Por isso ele postula o conceito de a priori biológico. E daí a linguagem é algo, né, que deve ser avaliado a partir da perspectiva do vivente também. Ela não pode estar antes. Porque aí o problema desses geneticistas é de dizer que o código genético é uma linguagem. Então, tudo é linguagem desde a genética. Né? E aí a vida é linguagem. O Canguilhem, eu acho que ele quer sempre inverter esse ponto e dizer que o valor é a vida, não é a linguagem que dá o valor da vida. É a vida que dá o valor da linguagem. Não sei se você concorda com esse movimento. Concordo. Até porque é uma discussão francesa, né? Essa anterioridade ou consequência da linguagem. A linguagem como estágio tardio, né? Então, você tem razão, a primazia seria pela vida que depois se manifesta como linguagem, né? Isso. E o que os geneticistas acabaram fazendo mais adiante é realmente incorporar o vocabulário da semiologia, da semiótica, né? E que até redunda em coisas interessantes, né? Como dizer que a replicação é um fenômeno de interpretação. Isso é bastante charmoso, né? Porque cria o ar de novidade, né? Assim, de criação e tal. Mas realmente traz a linguagem para uma circunstância que o Canguilhem não concordaria. Você tem razão. Caio, uma outra aproximação possível. Tem um texto que o Canguilhem também retoma isso, que é o cérebro e o pensamento. E esse texto ele é fundamental para a última virada da análise do discurso de linha francesa para o pensamento de Pêcher. Tem um texto dele dos anos 80 que se chama Ler o Arquivo Hoje, em que ele vai fazer algumas retificações. É um momento que ele começa a se afastar mais do marxismo. Então, ele vai buscar no Canguilhem uma frase que ele tem lá, que foi traduzida, eu acho, que como o sentido é sempre relação a. Então, ele começa a fazer esse tipo de aproximação, porque, pelo menos no trabalho de Pêcher, ele começa a trabalhar justamente com o Saussure. Só que não com a noção de valor, mas a dicotomia entre língua e fala. Então, a partir daí que ele vai tirar a noção de discurso, que vai ter as aproximações com Foucault, mas a noção de valor, pelo menos assim, dentro do grupo da análise do discurso, né, da linguística daquele momento, assim, final dos anos 60, 70, a noção de valor ainda não estava muito forte entre eles, estava em um outro linguista mais específico, acho que é o Benveniste, se eu não me engano. Era ele quem já estava começando a explorar isso. Uhum. Muito bom, eu não conheço bem o Pêcher, mas eu gostei dessa referência, eu quero ler esse texto, se você puder me mandar depois, certo. Vai ser bastante útil para mim. É uma leitura que eu preciso fazer ainda. Obrigado, Maílson, também, por essa contribuição.
E vamos prosseguir, então. Somos, então, levados a buscar filiações conceituais numa direção diferente. Que eu falava da herança no começo, né? É descontinuidade, mas sempre tem um traço de herança. Em vez de perguntar quem é o autor cuja teoria do movimento involuntário prediz a teoria do reflexo em curso no século XIX, somos mais inclinados a perguntar o que deveria recobrir uma teoria do movimento muscular e da ação dos nervos para que uma noção como a de movimento reflexo, que concerne a assimilação de um fenômeno biológico a um fenômeno óptico, encontre nela um sentido de verdade, isto é, antes de tudo, um sentido de coerência lógica com um conjunto de outros conceitos. Se este conceito, logicamente esboçado ou formado num contexto tal, for posteriormente capturado por alguma teoria que o utiliza num contexto e com um significado diferente dos primeiros, isso não significa que o referido conceito esteja condenado a ser apenas, na teoria inicial, uma palavra vazia de sentido. Pois há certos conceitos teoricamente polivalentes, como a reflexão e a refração da luz, relativamente à teoria corpuscular e à teoria ondulatória. Exclui-se, em todo caso, que o vigor de um conceito num dado campo teórico possa constituir uma presunção suficiente para limitar aos campos teóricos de mesma composição a busca pelos lugares de seu nascimento. É assim que chegamos, não propriamente a descobrir Thomas Willis, que já havia sido nomeado algumas vezes no século XIX pelos fisiólogos que atribuíram alguma atenção à história do reflexo, mas a buscar confirmar a ele um título que até agora só lhe havia sido concedido de fato, sem argumentação de direitos suficientes para pôr fim a toda contestação ou rivalidade. Para fazer a demonstração da solidez, da duração, para não falar da invariabilidade do conceito formado por Willis, para estabelecer a filiação entre Willis e os primeiros fisiólogos a quem os seus sucessores do século XIX reconheceram meios e méritos realmente científicos, Marshall Hall e Johannes Miller, tivemos que deslindar o conteúdo e o sentido de certos trabalhos e de retraçar a história de certos problemas no decorrer de um século e meio. Também tivemos que fazer o balanço dos conhecimentos concernindo o músculo e o nervo na época de Descartes, o que nos obrigou a partir dos primeiros autores cujos textos estão à nossa disposição. Aristóteles e Galeno, aos quais pudéssemos confiar sem passar pelos doxógrafos. Ele está explicando, né, por que ele remontou ao Galeno e Aristóteles, para antes disso, não que não houvesse já quem falasse disso, mas a gente não tem fontes primárias. Então, começa no Aristóteles, depois Galeno e depois o Descartes. Né? O Descartes é o autor central, o rival, né, aqui dessa história, né? Porque a ele é atribuído erroneamente a paternidade do conceito. Ele quer mostrar que não é a Descartes que se deve atribuir, e sim a Thomas Willis, só que ele tem de chegar ao Descartes. O Descartes é o autor fundamental para reconstituir o que se tinha enquanto fisiologia europeia nesse século, né? Para depois mostrar por que o Willis é original. Para falar do Descartes, ele remonta a Aristóteles e a Galeno. Encontrar-se-á, portanto, em nosso estudo, um sumário da evolução dos conhecimentos biológicos concernindo a fisiologia do nervo e do músculo desde Aristóteles até o final do século XVIII. A dissociação dos estudos concernindo a um e a outro órgão é impossível até esse período, nervo e músculo. O nervo foi estudado inicialmente em função de suas relações com o músculo. Não que, por sua parte, o problema das vias da sensibilidade não seja tão antigo quanto a dor no homem, a dor do homem, mas o interesse atribuído ao movimento é, ao mesmo tempo, tão imperioso quanto mais amplo.
O movimento é para o homem o único sinal ao qual ele reconhece, para todo ser vivo que não ele mesmo, a presença de uma sensibilidade. Impassibilidade é, antes de tudo, imobilidade. Viver sob o modo animal é mover-se. Aqui eu já penso imediatamente no Bichat, né? E ele já cita o Bichat. E é por isso que Bichat notou que, quando a locomoção e o movimento em geral reduzem-se progressivamente durante a velhice, o organismo retorna à condição de vegetal, que vive apenas por dentro e para o qual toda a natureza está em silêncio. A distinção entre vida animal e vida vegetal no Bichat, que é um autor fundamental para o Canguilhem, como os leitores dele sempre reconhecem. É, pois, por uma razão que toca na especificidade essencial da vida animal, que a história do reflexo e a história da contração muscular estão tão intimamente ligadas. A essa razão se acrescenta uma outra que diz respeito não apenas à especificidade essencial, mas à dignidade eminente que o homem atribui, correta ou equivocadamente, à vida humana. Ora, a consciência da dignidade não é apenas consciência de um fato de separação, mas, sobretudo, de um direito de dominação. A essência da dignidade é o poder de comandar, é a vontade. Donde a atenção dada em delimitar entre os movimentos aqueles que são meramente animais e aqueles que são expressamente humanos, voluntários ou racionais. A distinção entre movimento voluntário e movimento involuntário ainda não desapareceu das obras de fisiologia. O movimento voluntário oferece, contudo, alguma resistência ao empreendimento do fisiólogo se ele quer conservar sua significação original dentro do quadro de uma explicação puramente objetiva. Na definição que ele dá disso, escondem-se algumas armadilhas da subjetividade. É mais cômodo deslocá-las do que as destruir. De todo modo, os fisiólogos se sentem mais confortáveis quando falam dos reflexos. O número de páginas que dedicam a eles é prova suficiente de que é mais cômodo fazer a fisiologia do automatismo do que a da autonomia. Aqui eu acho que ele tem muitas coisas difíceis que ele diz aqui, mas ele acho que ele encerra retomando a questão do vitalismo, né? Que é essa espontaneidade, o organismo com autonomia e não como respondente ao meio. É mais cômodo ao fisiólogo fazer a fisiologia do reflexo, ou seja, é mais cômodo tratar o corpo como submissão ao meio do que a partir da espontaneidade, a partir da resistência ao meio. E por isso o Bichat, né? O Bichat tem a frase famosa que o Canguilhem sempre cita, de que viver é resistir. Então, é nesse sentido que ele constrói uma obra vitalista, né? Também, o Canguilhem ele mesmo, né? Mostrando a vitalidade do vitalismo, mostrando que, né, na história do conceito de reflexo, a gente pode refazer essa história, não pela submissão e não pela mecanização da vida, e sim, por isso que ele vai apresentar aqui, né, nesse texto, a história da combustão química, né, disso que constitui a resistência do organismo ao meio. É isso, a introdução. Não sei o que vocês acharam, aí vocês fiquem à vontade agora para falar um pouco também. Ô, Caio. Desculpa. Posso colocar aqui, então? Uhum. Lendo essa parte final e considerando aqui o conjunto, né, do prefácio com a introdução, eu fico com a impressão que o texto não é uma história do reflexo, mas uma história do reflexo desde um ponto de vista vitalista. Isso. É isso mesmo? Eu concordo. Porque aí que é a questão que eu falava do valor preceder, né? A partir de qual perspectiva? Tem um perspectivismo
Eu defendo isso, que no Canguilhem tem um perspectivismo, um vitalismo, né? E o a priori biológico, eu tenho que colocar a vida como primeira, não porque ela é primeira de fato, mas ela é porque ela é a perspectiva da qual o vivente deve colocar. É por isso que... porque se ela é uma forma de viver, e ela é a melhor, né? Ela é necessária por isso, né? Então, ela tem de ser colocada com perspectiva. Porque se não tiver essa cadeia de necessidade, aí não é uma teoria da ciência. Aí é qualquer coisa, é fabulação, é conto de fada. Se eu quero constituir... E é nesse sentido que tem uma relação com o Augusto Conte, né, também. Por mais que ele critique, mas tem uma relação aqui também com o positivismo. É uma crítica do positivismo, mas é ainda uma teoria da ciência, né? De uma perspectiva particular, e é uma perspectiva que se quer assim, né? Tem um viés nietzschiano aqui também, né? Existe uma vontade de vida aqui, né? Querendo se colocar e querendo construir a ciência como uma forma de viver, uma forma de resistir ao meio. E você generalizaria esse princípio a todos os trabalhos de história das ciências escrito pelo Canguilhem, ou isso seria mais próprio a esse texto? Tem um caminho, né, na obra do Canguilhem. Tem um caminho até chegar aqui. Aqui a gente está... Aí tem que fazer a história, tem que reconstituir os textos, né, para tentar integrá-los. Eu defendo que o Canguilhem tem várias filosofias. Ele disse isso de dois autores apenas, né? O Nietzsche e o Conte, que são filósofos que têm várias filosofias. E ele também tem, eu acho, várias filosofias. A filosofia dos anos 20 e 30 ainda não tem a perspectiva do vivente. Se eu não me engano, o primeiro texto em que esse termo aparece, vivant, é esse que a gente leu no grupo com o Vinícius antes desse encontro, que é o texto de 37 sobre Descartes. É lá que ele começa a assumir essa postura. Porque ali tem um contexto também. Ele já estava lendo Bergson, ele era o aluno do Alain, tem uma relação com a ideia da espontaneidade da criação, tem uma teoria da ação também, tem um bergsonismo por trás, quer dizer, existe um elan, existe uma espontaneidade do elan. E tem uma outra herança também que o Canguilhem assimila, que é da filosofia da atividade francesa. Além do Alain, tem o Lachelier, Ramelin, que, por sua vez, incorporaram um certo neocantismo da escola de Baden e de Heidelberg, né, do sudoeste alemão, que são aqueles autores, Rickert, Windelband, esses autores. O Canguilhem conhece, inclusive ele tem um... Tratado de Lógica e Moral é escrito em coautoria com Camille Planet, que preparou duas teses que foram recusadas, né? Não sei, tinha essas coisas, né? Até hoje ainda tem tese recusada, o Benjamin teve problema também. Mas ele tinha duas teses na filosofia dos valores, esse Camille Planet. E no Tratado de Lógica e Moral tem várias passagens sobre essa questão do valor. Nos anos 20 e 30, o Canguilhem é um filósofo do valor. Ele está pensando os valores, a pluralidade dos valores humanos e tentando reconciliar essa pluralidade, que é um projeto já do Rickert, das diferentes culturas, e da Nodilton, no Max Weber também, tentando reconfigurá-las a partir de um princípio de unificação. Até então, ele pensava em termos de princípio de unificação. Ele estudou Augusto Conte, estudou Alain, né? Todos esses autores estão pensando essa natureza humana integrada na história, né? Quer dizer, a história permite algumas rusgas, irritações, variações, mas a natureza humana tem de reconfigurar tudo isso segundo um princípio, ou pelo menos no linguajar do Kant, uma ideia, né? A ideia tem que ser aquilo que vai unificar no sentido de um progresso, né? A coisa do iluminismo do Kant, né? Nesse período, o Canguilhem está pensando isso. Só que aí acontece aqueles intrusões externas também, né? Políticas, e ele tem de reconfigurar isso
E daí ele vai estudar medicina e vai se engajar na guerra e tudo mais. E daí vem o normal patológico, já em 43. Então, eu acho que o normal patológico marca a realização de uma conciliação desse primeiro projeto de um pluralismo axiológico com a filosofia da vida, ou do vivente, melhor, né? E aí o vivente passa a ser o valor, a vida passa a ser um valor construído pelo vivente numa perspectiva que permite integrar aquela filosofia do valor que ele queria. Só que agora, né, ele já não está mais pensando isso em termos de uma unificação possível. Agora ele se torna um perspectivista, eu acho, nessa passagem, fim dos anos 30 para os 40, tem uma guinada aí, né, uma descontinuidade no interior da formulação do Canguilhem. E é nos anos 40 também que começam os estudos em história das ciências. Até então ele não tinha escrito nenhum estudo nesse campo, né? Ele começa o primeiro sobre a teoria celular, que ele publica depois como um dos capítulos do Conhecimento da Vida, mas o texto é dos anos 40, 46, 47. Conhecimento da Vida é 52, a tese de doutorado complementar. E aí, nesse caminho, dos anos 50 para os anos 60, é que vem essa tese sobre o reflexo e várias outras histórias sobre conceitos da fisiologia, da biologia e tal. Então, nos anos 50 e 60... Aí eu acho que ele já está com a filosofia dos valores de uma perspectiva vitalista consolidada. E daí para frente, sim, todos esses textos vão se encaminhando nesse sentido. Pode perceber textos até menos lidos, né, como a formação do conceito de tireoide, por exemplo. A tireoide uma glândula que tende a se integrar ao organismo. Então, só vai fazer sentido... Né, a história da fisiologia que ele faz, um texto de história da fisiologia também. Aí, daí para frente, eu acho que todos, né? A filosofia dele vai sofrer uma outra grande modificação só com a descoberta da genética, nos anos 60, né? Aí eu acho que é o que o Boca falou também, da questão com a linguagem, e o estruturalismo francês começa a vir forte, e daí ele tende também... revigorar o vitalismo dele para superar, né, essas novas investidas epistemológicas dos seus contemporâneos, anos 60 para frente. Né? Vem o Foucault, vem o Lévi-Strauss, né, o Lacan, e outros também, Bourdieu e tal. Ele sempre tem Althusser. Lá nos anos 70, aí outros conceitos. Mas ele sempre diz a mesma coisa, né? Eu estou revigorando... revitalizando, né, os meus velhos axiomas que eu já tinha tomado do bachelar lá desde os anos 40 e 50. Ah, legal. Não, acho que essa contextualização é bem importante, né, para entender o lugar que esse texto ocupa, né, na evolução do pensamento. Uhum. Já é um momento mais tardio em que ele vai aplicar efetivamente esse vitalismo revigorado. Isso. É a terceira tese dele. Já é a terceira tese. Ele já era doutor em medicina em 43 e em 52 ele apresenta a complementar do doutorado em filosofia e em 55 essa aqui que é a principal. E o bacharel que orientou e o bacharel passou o bastão da direção do instituto nesse mesmo ano, né? E aí o Canguilhem assume. Então, também tem essa questão institucional, né? Até então, ele era um filósofo... sempre foi da área médica, desde os anos 40, mas ele ainda não tinha essa centralidade, né? Não era o presidente do Instituto de Ciências e Técnicas, da Sorbonne. Aí, a partir de então, aí ele começa a publicar vários outros estudos nessa área de história das ciências, né? Ele se assume como continuador do bachelar com essa diferença qualitativa de objeto, as ciências da vida, e aí com todas as implicações que isso traz, né? Porque o bachelar ainda pensava que mesmo o Canguilhem lendo o bachelar, ele quer encontrar ali uma filosofia da vida, ele busca ali, por exemplo, no livro sobre Lautréamont, que o bachelar no final diz que agora ele está saindo da psicanálise do fogo, e construindo uma psicanálise da vida, no livro do Bachelar, o Canguilhem lê isso daí, ele diz que... Só que o Bachelar não desenvolveu, né, a psicanálise da vida.
Mas o Canguilhem quer desenvolver, eu acho. É uma outra tese minha, de que o Canguilhem tem... Dá para chamar isso de uma psicanálise da vida, isso que ele propõe. Que é o quê? Uma pedagogia da cura, né? Ou a tentativa de construção de uma deontologia da medicina, enquanto crítica da razão médica prática. É o vocabulário dele mesmo, né? Que é isso, uma deontologia da medicina. A medicina para quê? Medicina para expandir a vitalidade humana, né? A saúde humana. E a filosofia tem de dar, oferecer, né, epistemologicamente as condições para que a medicina possa fazer isso. Que também é uma reformulação do projeto kantiano, né? Lá no Conflito das Faculdades, quando ele vai falar do papel da medicina, o papel da filosofia, ele está pensando isso também. E o Canguilhem recupera isso, só que ele reconfigura nos termos dele aqui. Mas eu acho que é isso, eu vejo assim, é um projeto, é uma espécie de razão prática, né? Neocantismo, razão prática, só que no lugar do sujeito transcendental é o vivente. Perfeito. Caio, queria te perguntar, rapaz, sobre a questão do estilo de pensamento, né, que você fez uma fala ali no meio aí da apresentação, e sim, aí você fez uma analogia aí com o estilo de pensamento do Fleck, né? Eu queria saber se você tem algum escrito aí que traz esse tipo de aproximação, porque em Fleck é um conceito para mim central, né? Assim, é algo que é definidor aí da forma de pensar, né? Porque depende aí da interação dos coletivos de pensamento, para até ter evolução do conhecimento científico, né? Então, isso é um marcador importante nas categorias que Fleck usa, né? Talvez seja a central, seja essa. Sim. E outro aspecto que eu queria te perguntar é sobre a opção por traduzir o termo como fisiólogo e não fisiologista. Só curiosidade mesmo, por que você escolhe essa tradução e se teria também o fisiologista também no francês e por isso você não optou por isso. Pode continuar, por favor. Não, eu fiquei pensando também sobre a questão do... Claro que você pode me ater aqui ao que é mais próximo a mim, né? Mas quando você coloca a dimensão do reflexo, né, e a questão da autonomia, esse fechamento aí do texto, eu fiquei pensando também que, do ponto de vista apenas biológico, né, porque eu acho que Canguilhem vai muito além disso, e aí, não se tocar apenas do ponto de vista biológico, todos os mecanismos que a gente está resistindo a todo tempo, ao meio, né? Ou seja, aquele conceito lá do Claude Bernard de meio interno, né, que a gente está todo momento tentando deixar aquele meio dentro de determinados parâmetros e tudo. Todos esses mecanismos, todos esses processos, na verdade, são mecanismos, né, são, de certa forma, para além das dimensões do reflexo, todos os outros processos também são, em geral, são controles de feedback negativo. Então, assim, essa resistência para além da dimensão do reflexo, você continua lidando com ela de uma forma, vamos dizer, mecanicista. Assim, eu estou falando só quando a gente restringe a uma discussão do âmbito da biologia. É só uma colocação. Ah, vou começar pela última, então. É porque essa biologia da qual você fala, que compreende o reflexo desse modo específico, né, ela é uma biologia mecanicista. Porque se a gente... compreende o reflexo de um outro modo, que é esse que o Canguilhem está propondo, e a partir da história da construção do conceito de reflexo, aí a vida não é respondente, né? A vida e o próprio reflexo é compreendido como uma espontaneidade, né? E que se organiza e encontra no cérebro uma espécie de caixa de ressonância, e não como se pensava, né? Por isso que o Descartes não pode ser o autor do conceito de reflexo. Porque a fisiologia cartesiana, ela tem um centro, que é o cérebro, né? A glândula pineal. Ela tem um centro que o Descartes acreditava que esse centro era um centro de emanação, não sei se é o bom termo, os epistemólogos cartesianos não vão gostar, não é emanação que se utiliza, né, para falar, mas seria o ponto de contato entre alma e corpo. E é lá que a gente tem essa reunião dessas duas substâncias e também com Deus,
quer dizer, tem uma metafísica, uma ontologia, né, na fisiologia cartesiana, uma intrusão pela glândula pineal de todo um comprometimento metafísico. E é isso que o Kang Lin está tentando mostrar aqui. Se a gente mostra a coordenação do Descartes entre filosofia e fisiologia no projeto cartesiano, é impossível encontrar lugar para o conceito de reflexo nesse sistema. O mesmo no Aristóteles e o mesmo no Galeno também, dos quais, inclusive, o Descartes herda muitas coisas. Essa compreensão cefalocêntrica do Galeno e uma certa compreensão cardiocêntrica com relação aos desejos do Aristóteles. E daí ele integra essas duas coisas na fisiologia própria dele, mas que é como se ela fosse pré-constituída por uma metafísica, ou pré-guiada por uma metafísica, que também acontecia nesses antigos. E que daí, a partir do Thomas Willis, a gente vai ter um outro, completamente diferente, um campo completamente diferente, uma metafísica completamente diferente, que vai permitir compreender, finalmente, o reflexo. E qual que é a grande diferença, já antecipando o que a gente vai ver lá no capítulo 4 para frente? É que o reflexo não pode ter origem no centro. O reflexo só pode ter origem na periferia do corpo. Senão, não é reflexo. Se ele começa no centro, né, é outro nome que eu devo dar para isso. O que é o reflexo? O reflexo é o estímulo que se dá na periferia do corpo, né, bem grosseiramente, que passa, que tem uma relação com o cerebelo, que já é um outro centro do cérebro, que não é o próprio cérebro em si, é o sistema periférico do cérebro. E nessa relação, a gente tem um retorno ao estímulo, que pode gerar dor, pode gerar movimento, pode gerar alguma coisa, né? O movimento, ou dor também. Então, esse ponto, né, que é da periferia, para o Kang Lin é fundamental. Porque aí, se o próprio organismo, sem a volição, né, resiste e constrói algo já por si, é porque eu tenho uma teoria, finalmente, do organismo, e não uma teoria da submissão do organismo ao meio. É isso, contra isso que ele está lutando, né, o Kang Lin. E daí, você citou o Claude Bernard, depois, no 19 para frente, essa teoria da reflexologia e a teoria do sistema nervoso vai ser integrada a uma fisiologia. E daí eu tenho que interpretar isso a partir do conceito de meio interior. Ou seja, o meio interior que está resistindo ao meio. No Claude Bernard, quando o Kang Lin faz a leitura dele, ainda é dúbio esse movimento de haver ou não haver uma submissão do organismo ao externo. E esse vacilo, né, do Claude Bernard, que também está no Conte, e também está, segundo ele, no Descartes, é que é a riqueza desses autores. Porque ele quer continuar esse projeto e dar o passo que esses autores não deram, mostrando que sim, que há um meio interior e que há uma espontaneidade do vivente enquanto resistência. E aí o conceito de reflexo tem que ser integrado nessa teoria. É então, que você faz o salto para a dimensão política, né? E para a dimensão do mundo do trabalho, que é um outro texto seu, né? Um Delorino. Exatamente. Ah. Aí que é a questão política. Porque aí, se os trabalhadores estão resistindo, eles estão mostrando sua vitalidade. Se eles se submetem, aí dá no fascismo, né? É isso que o Kang Lin percebe. E as implicações dele foram também militares, né? Ele também teve a atuação, sim, dele lá na resistência. E só para terminar essa resposta, né? É biológico. Não é que no sentido biológico, estritamente biológico. Para o Kang Lin, o biológico é que tem que ser recompreendido a partir de uma outra valoração da vida. O problema é que esses biólogos não estão compreendendo a vida a partir de uma perspectiva correta, né? Então, por isso ele quer retificar a partir da história, inclusive da formação do conceito de reflexo. Mas você fez outras duas perguntas também que eu queria responder sobre o conceito de fisiólogo, Acho que os dois são correntes, né? Os dois são dicionalizados, é uma opção, né? Fisiologista ou fisiólogo, não sei qual é a melhor. Posso mudar também uma para outra,
Não foi. Eu até usava fisiologista antes, não sei por que eu mudei para fisiólogo, eu andei lendo aí o pessoal escrevendo fisiólogo, acabei mudando. Agora, você fez uma outra pergunta primeiro sobre o FLEC, né? Eu tenho dois textos, um sobre o problema do estilo em epistemologia, contraponto sociologia das ciências e epistemologia histórica, e eu tenho um texto que é sobre o estilo francês em epistemologia. Porque esse termo, estilo francês em epistemologia, o Canguilhem utiliza num texto sobre o Conte e num texto sobre o Fontenelle. Nesse sobre o Conte, ele diz que o Conte é o primeiro grande autor da história das ciências em estilo francês. E aí eu fui rastreando, né, nos textos do Canguilhem, o que é esse estilo francês, por que que o emprego do uso estilo? Porque estilo é melhor do que escola, né? E é melhor do que tradição. O estilo permite incorporar no mesmo estilo autores que sequer se conheceram, né, que têm relações próximas, mas que você pode utilizar esse termo estilo tentando encontrar semelhanças, relações de semelhanças entre coisas que são distintas, né? Ou que tem também divergências em outros pontos. Eu não tenho um compromisso de unificar isso tudo. É um estilo, né? E aí esse estilo francês, para o Canguilhem, começa em Conte, passa por Côte-Bernard, por uma escola da medicina de Paris, Montpellier, tudo isso para ele constitui esse estilo de pensamento em história das ciências e em epistemologia, que chega até Côte-Bernard, a Bachelard e a ele, né? E daí tem vários autores que discutem isso também, o Delaporte, o Braunstein, né? E daí eu tentei escrever um texto lá sobre um pouco da perspectiva do Canguilhem, o que é esse estilo francês. Agora, a relação com o Fleck já é um pouco mais complexa. O Braunstein tem um texto comparando Canguilhem e Fleck, né? Eu aconselho a ler esse texto aí. Ele tem dois, ele tem um outro, colocando ainda o Thomas Kuhn como um terceiro interlocutor, comparando os três, né, o conceito de sociologia da ciência do Kuhn, o conceito de estilo de pensamento e coletivo de pensamento no Fleck, e o Canguilhem na epistemologia histórica, e comparando, inclusive, algumas atuações políticas dos dois. O Fleck foi preso, né, era um judeu polonês, ficou no campo, né? E sobreviveu por ser microbiologista, porque viram nele uma utilidade e tal. O Braunstein explora também esses fatos biográficos que têm uma implicação também na epistemologia do Fleck. Agora, sobre o conceito específico de estilo de pensamento do Fleck, é diferente, né, do estilo de pensamento, do estilo francês que eu estou usando aqui. É diferente. Mas nesse texto aí, o problema do estilo em epistemologia, eu tento explicar a partir também de outras referências, porque também esse termo estilo também aparece em um autor australiano conhecido, como que ele, Crombie, né? Alistair Crombie. No Ayn Hacking também aparece o termo estilo de pensamento, no Davidson também, Arnold Davidson. Tem alguns autores trabalhando com essa ideia. E eu gosto muito desse termo estilo. Eu acho que ele ajuda muito para a epistemologia, né? Mannheim, se eu não me engano, acho que também. Mannheim é o primeiro, né? É, toca, né? O Mannheim é o primeiro, você tem razão, que inclusive o Fleck cita para construir o dele próprio, né? É o Mannheim, depois vem o Jerusalém, que ele também cita, né? E o. Acho que são esses dois principais. Aí, naquela progressão que ele faz, primeiro, coletivo de pensamento, e depois o estilo de pensamento vai se constituir dentro de um coletivo, vai haver como uma emancipação do estilo de dentro do coletivo, e daí tem todo um contexto e várias leituras feitas do Fleck. O próprio Thomas Kuhn faz uma, depois o Bruno Latour faz outra mais recente, né? E tem essa do Braunstein assimilando ao Canguilhem, mostrando também as diferenças. E daí, nesse texto que eu escrevi, eu tentei mostrar como que o termo estilo ele pode ser aproximado tanto a uma sociologia do conhecimento, e daí é o caminho seguido pelo Kuhn e pelo Latour, de um certo modo, tanto por uma epistemologia histórica, e daí é o caminho do Canguilhem, né? E o Fleck estaria como que num entroncamento comum dos dois, na minha visão.
Ele pode ir tanto, você pode apropriar tanto para um lado quanto para o outro, embora o Kang Lee mesmo não tenha, talvez, sequer conhecido, né, a obra do Fleck. Mas hoje tem os leitores de um e de outro trabalham com ambos mutuamente, tem muitas coisas interessantes feitas a propósito do Fleck também, entre esses franceses, né, o Braunstein, por exemplo. Beleza, obrigado. Acho que é isso, gente. Se alguém mais quiser perguntar, alguém perguntou se vai gravar, está gravado sim, e depois vai para o YouTube, vai também para o canal aí do programa, né? Da Filosofia da Psicanálise da PUC Paraná. E, bom, eu gostei muito do encontro, não sei se está bom assim para vocês, essa dinâmica. Vamos ver nas próximas, porque aí vai ter mais texto para ler. Hoje a introdução e prefácio é mais curto, né? O primeiro capítulo do livro é o Aristóteles e o Galeno. Ele vai ler textos menos frequentados do Aristóteles, aquele da geração dos animais, movimento dos animais, as partes dos animais, a corrupção dos animais, esses textos, né? E um pouco da obra do Galeno também. Boa noite, professor. Boa noite a todos também. Obrigado pela discussão. Também, Caio. Um abraço, então. Foi muito bom, acho que começava muito bem. O difícil é parar, né? É isso aí. Encerrar, né? Encerrar uma coisa assim, tanta coisa para ser dita, né? Bom, mas pelo menos fica lá no YouTube, depois vocês... Quem quiser dizer coisas mais aí, pode anotar, no próximo encontro a gente pode retomar. É porque vai abrindo muita coisa, né? Essa questão do estilo que você colocou, até a semana passada, eu já tinha mandado para você um texto que eu começo a me introduzir essa noção de estilo. Aí, semana passada, eu conversei um pouco sobre isso no grupo do Vinícius. Eu acho que a gente podia assim, tentar levar adiante isso, né, em algum momento. Porque aí, quando o Granger funda a noção de estilo, eu acho que ele não está falando de estilo nesse sentido de criação, vamos dizer, ainda que fluido, mas de um ar de família, de um certo padrão, que diz, se bobear, acaba caindo na normalização. Né? Eu acho que o Granger leva para o outro lado, quer dizer, estilo é a singularização, é cada vez a produção de um produto, no caso, ou de uma relação cada vez mais particular, né? Uhum. Ou mais singular, se for o caso. E eu acho que a gente podia levar a discussão, por exemplo, pensando nessa relação que você terminou aí, né, do organismo com o meio, tipo da influência, porque eu acho que tem relações assim, passa por submissão, passa por independência, né? Por exemplo, quando você fala do milieu interior, realmente o organismo complexo é independente. Na primeira lição, Claude Bernard diz isso, ele é independente. O unicelular, não. Ele é subjugado ao meio. Mas o complexo vai se tornando independente. Ele tem mecanismos internos para prescindir, né, virtualmente do meio. É onde ele funda ali essa noção. Mas, então, tem várias circunstâncias, e até a de dominação, que é a de Conte. Né? Num dado momento, o homem se emancipa e domina o meio. Mas quando o Kang Lee fala dessa relação como rapport, aí já não cabe mais nada disso. Aí que eu acho que a noção de estilo grangeriana começa a fazer sentido. Porque muito aí são articulações que vão acontecer uma única vez. Né? Como a gente leu o trecho hoje no meio da tarde, que é onde ele diz, né, no Vivant et Sommelier, que a relação chega a ser quase uma relação de doçura. Uhum. Né? Ou seja, um affair, né? A relação do organismo com o meio é uma relação única, um afeto ali. Né? Então, eu acho que aí vai, a gente podia jogar a noção de estilo para esse outro lado, que é o lado do evento, né? do acontecimento. Né?
Então, mas você vê, vai de um extremo para o outro, né? Muito bom. Tem muita coisa para explorar. Mas, enfim, é isso. Vamos a cada 15 dias, então, tocando. E acho muito legal você fazer essa abertura no final, viu? Porque eu percebi que o pessoal aí tem muita coisa para discutir, tem muita gente muito bem introduzida no tema, né? E tem muitas questões para colocar. Eu acho que esse momento, nem que ele se estenda um pouco mais, mas eu acho que ele é muito rico. Né? Maravilha. Também gostei muito. Sim. Bom, então, Caio e grande público, vou me despedir também. Tá certo. Vamos descansar, que nós começamos às 5h30 hoje. Hein? É verdade. Até mais, pessoal. Boa noite aí. Um abraço a todos. Tchau, tchau. Boa noite, obrigado.